muito importante essa audiência pública hoje é, que acontece num momento de grave ameaça aos direitos indígenas no Brasil, né? Nomeadamente a PL 490 que tenta recuperar a proposta inconstitucional, fajuta, imoral do marco temporal. Então, essa audiência, além de debater os direitos territoriais, a reparação socioambiental é, e os demais direitos dos povos indígenas aqui da região metropolitana, também vai tratar de dizer não ao marco temporal e acontece nesse sentido, né? Então, é a presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. A finalidade da reunião é se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater a participação dos povos indígenas da região metropolitana de Belo Horizonte nas políticas públicas de efetivação de seus direitos. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Então, bora, bora montar essa nossa mesa com as autoridades indígenas e outras autoridades também presentes. Queria convidar para subir à mesa o senhor Carlos José da Silva, cacique da aldeia Chucuru-Cariri. Salve, Carlinhos. Queria convidar também o Merongue, cacique Camacamangoyó da Aldeia Camacamangoyó. Queria chamar o William Lima de Souza, cacique da Aldeia Naoxohã, de São Joaquim de Bicas. E... Senhora Célia Gonçalves, cacica Angorró, da Aldeia Caturama. Wery Meire Alves Braz, assessora parlamentar da deputada federal Célia Chacreabá. Senhor Edmundo Antônio Dias, procurador da República de Minas Gerais. Douglas Adilson Bezerra, coordenador regional da FUNAI. Cadê o Douglas? Aí. Mirto Áurea de Lima, apoiadora técnica em atenção à saúde, representando Célio César Ferreira, coordenador distrital da Secretaria de Saúde Indígena, CESAI. Paulo César Azevedo de Almeida, defensor público. Co da Coordenadoria Estratégica de Tutela Coletiva. Mariana Gurlar Regazzi, defensora pública. E. Tá. E o Frei Vander Luiz Moereira, da Comissão Pastoral da Terra, em Minas Gerais. Tá. Tem algumas pessoas ainda para chegar, a cacica Marinalva e também outras pessoas que estão convidadas, mas à medida em que forem chegando... Ah não. Sucupira também. Aqui. Ah, pronto. Oi. que Deixa eu uma folhinha aqui. Só ver se eu acho um trem que fala aqui. Onde ela foi ali, ó? Tem uma folha aqui debaixo, ó. Essa aqui, chegar. Aí eu pego. Deixa pra outro momento, então. Bom, então, gente, de primeiro lugar, licença para chegar, licença a toda a ancestralidade, espiritualidade, a força dos povos indígenas, os primeiros habitantes desse espaço, que é também de direito, né, de Minas Gerais, e essas retomadas tão corajosas aqui da região metropolitana, né? Então, um salve à aldeia Nauchorrã, da Caturana, dos pataxó rã, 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 as retomadas Camacama-Goió, Chucuru-Cariri, da Fucã, todos vocês que hoje estão na luta pela efetivação dos direitos territoriais, mas não só por isso, estão na luta também pela recuperação do Rio Paraopeba, estão na luta também de enfrentamento à mineração, estão na luta também pela dignidade e respeito à cultura dos povos indígenas, estão na luta contra o racismo desse país, né? e que hoje resistem a uma contraofensiva gigantesca do governo federal, que, é, com a colocada né, para votar, do PL 490, que eu estava tentando achar a folhinha do PL aqui, ó. Mas daqui a pouquinho ela aparece. <laughs> Achei. Pronto. Que eu queria começar essa audiência, né, falando assim um pouco do repúdio a ao marco temporal que além de inconstitucional e imoral, ele vem agora como uma resposta do setor ruralista a uma conquista importantíssima do povo indígena. A conquista de ter na Cesai, né, pessoas indígenas, de ter hoje a Funai também presidida por uma mulher indígena, de ter a bancada do cocar e de ter a recuperação do Ministério dos Povos Indígenas em Brasília. Mais do que isso, né, os primeiros atos do governo Lula foram o de denúncia do genocídio de Yanomami, que não acontece só em terras Yanomamis, a gente sabe muito bem disso, estavam espalhadas por vários povos do Brasil a situação de genocídio mesmo dos povos indígenas, e que levou a uma atuação corajosa do governo, explodindo máquinas do garimpo, levando assistência e mostrando para o Brasil inteiro e para o mundo inteiro a realidade dos povos indígenas, né? Se hoje o Brasil cultiva relações internacionais, elas são principalmente baseadas na defesa do meio ambiente, no respeito aos povos indígenas. E contra tudo isso vem se levantando o Arthur Lira, o Centrão, os ruralistas. Então, eu queria começar essa audiência pública, eu que também venho da luta social, venho da luta por moradia, com a gente ó, rasgando Rasgando isso na luta. É, muitos aqui já me conhecem, outros não, mas eu sou a Bela Gonçalves. Eu venho da luta por moradia já há uns 15 anos, também fechando o BR, ocupando terra, botando o pé na cerca, né, Frei Vande? E lutando por justiça social. E há um tempo, né, a luta por moradia, a luta do sem teto, ela se juntou de uma forma muito bonita com a luta indígena. E queria dizer que nós estamos juntos. Nessa luta, vamos continuar junto e aqui na região metropolitana, ainda mais, né? Que é onde a, os povos e comunidades se encontram no cotidiano, no chão da luta, no chão da terra, né? Então é isso. Agradecer todo mundo também que se fez presente e bora tocar os trabalhos. Queria começar. É, passando a palavra para o Eri Meire. Afinal de contas, essa audiência foi uma audiência puxada junto com a primeira deputada federal indígena de Minas Gerais, a Célia Chacreabá. Companheira Célia, que ia, iria estar aqui hoje, e assim como amanhã, no lançamento da nossa casa parlamentar, que é a Casa Terra, mas em função dessa dessa contraofensiva dos ruralistas do centrão da extrema direita do Congresso Nacional teve que ficar em Brasília é, permanecendo em guerra né a gente faz festa mas sem esquecer que a gente está em guerra e às vezes a gente joga a festa um pouquinho para frente vai vai acontecer mas para poder fazer o combate que precisa ser feito nas próximas semanas né então Eri passar para você e abrir a nossa audiência pública e agradecer a parceria de sempre pega aí o uma... microfone Pode falar em pé, ué. Vamos lá. Muito bem, minha Vamos lá. Cheguei, então, bora lá. Boa tarde, gente. Primeiramente, eu cumprimento a todos da mesa. Eu me chamo Erime e sou indígena. E estou aqui representando a primeira indígena eleita por Minas Gerais, deputada Célia Chacriabá, do povo chacriabá, que empresta a Célia Chacriabá para a luta. E hoje eu venho aqui falar em nome da bancada do COCA, que está sofrendo retrocesso com uma lei genocida, e dizer não à PL 490. Hoje, nossa deputada, gente, ela não pode estar aqui, pelo fato de que a gente está enfrentando um genocídio legislado, entendendo que a PL 490, o Congresso Nacional leva para urgência o nosso direito, a nossa vida, os nossos territórios, e dizemos que nossa vida, e principalmente a nossa mãe terra, não está à negociação. E dizer que o PL 490 é uma, uma lei que onde mata todos os direitos, não só dos povos indígenas, mas da população mundial. E falando, convocando todos que estão aqui, os povos indígenas, vocês que estão na mesa, que são lideranças também, para um, um, um ato, terça-feira, que a PL volta novamente para o Congresso Nacional e dizer que nós vamos sim queimar a PL 490, nós vamos enterrar ela, porque ela não representa e é esse retrocesso para nossos, nossos povos e comunidades tradicionais também. E hoje a gente está aqui nessa audiência onde vamos falar dos parentes que estão na retomada daqui da região metropolitana de BH e falando que a gente, Célia Chacriabá, é a primeira indígena e também a primeira deputada indígena a presidir uma comissão que é da Amazônia, dos povos originários e comunidades tradicionais e também, como Celinha sempre fala, que nós, povos indígenas, somos o, as pessoas, os seres que estão lutando sobre o empreendimento que cada vez mais fala que é, que é importante, fala que, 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 é, que é avançamento, fala que é civilizado, mas que cada vez mais que avança destrói a nossa vida. E os parentes eles estão aqui nessa situação contra mineração e mineração, como Celinha fala, só mulheração. Então, Celinha sempre fala que o racismo da ausência sempre foi causado para gente e volta a PL 490 para fazer isso com a gente de novo e volta a PL 490 para afetar o racismo ambiental. E nós povos indígenas estamos aqui para dizer não ao PL 490, que é esse projeto que vem a partir com muitas leis, onde o Congresso Nacional fala que vai para o STF, o STF fala que o STF, gente, fala que não vai ser aprovado, mas a gente entende que o marco, a PL 490 tem 14 leis que são criminosas, que são crimes racistas com o nosso povo. Então, venho dizer, em nome da nossa deputada, que nós estamos sofrendo hoje no Brasil, internacionalmente, essa lei. Que está afetando o marco temporal, que afeta nossas comunidades. E eu, como assessora, como indígena, hoje, assim, essa semana foi muito tensa, onde a gente sempre fala que nós, povos indígenas, estamos carregando a população nas nossas costas, mas que a gente não tem respeito, que a gente não tem consideração. Então, nós precisamos que a pessoa, principalmente do governo, onde a gente fala que a maioria da bancada é ruralista, é conservadora. E hoje o nosso movimento é que é a gente estar se articulando e mobilizando para não deixar que essa PL vai para frente, então nós estamos aqui, meus parentes, juntamente coletivo, não vamos deixar a mineração passar. Queremos demarcação do nosso território e a gente sabe que para ter território demarcado, a gente tem que matar essa PL 490 que hoje no Congresso Nacional não está sendo respeitado a voz dos povos indígenas e a gente sempre fala tem que respeitar a voz da primeira indígena eleita por Minas Gerais que representa a voz dos povos indígenas, mas também que representa a voz da população. E a gente, como estão os meus parentes aqui, a gente sempre está articulando, fala que tem direito ao território é ter direito à educação, é ter direito à saúde, é ter direito à demarcação, porque é para a gente ter um entendimento que, se a gente é um povo originário, nós que estamos aqui, antes de 1500, que a gente sempre fala, a nossa história não inicia em 1988. Eles rasgam os direitos que estão na Constituição. E hoje nós estamos, mais uma vez, enfrentando essa luta que a gente fala, nós estamos num momento histórico pensando que vamos ter ajuda, que vamos ter apoio e que acaba destruindo com a nossa vida. E nós agradecemos, deputada Bela, por estar tendo essa parceria com a gente, que aqui em Minas Gerais lutamos contra a mineração, tem a Serra do Curral, tem os parentes aí da região metropolitana, tem aqui o Douglas Krenak, que é o povo Krenak, onde hoje a gente fala e afirma que mataram o rio do povo Krenak, que, quando matam o rio, mata a cultura, e isso tudo é causado por conta da mineração. Então, mais uma vez, eu afirmo, minha gente, não ao PL 490, vamos enterrar essa PL, terça-feira essa PL está de novo na Câmara dos Deputados, está no Congresso, e nós... Povos indígenas temos que articular juntamente com a população que, é, que quer democracia, porque a gente não vai o nosso direito não está negado, o nosso jeito de sobreviver não está negado, a nossa vida não está negada, a nossa cultura não está negada, porque nós como nós falamos nós não estamos à negociação e a gente sabe que eles estão negando a democracia do Brasil e a gente sempre fala demarcação já Fora esse PL 490 e vai ser terça-feira que aqui eu chamo para gente todos nós de todos os espaços, como a gente fala que o Brasil é território indígena. E vamos, meu povo, mobilizar. Nós precisamos de vocês. Estamos aqui hoje nessa casa. Vamos continuar mobilizando, vamos continuar chamando. Vamos chamar todos os deputados, vamos chamar todos os vereadores, vamos chamar todas as pessoas que estão nesse espaço constitucional para ajudar os povos indígenas, porque a gente sabe que sem democracia não tem vida no Brasil, não tem vida no mundo. E quem está carregando a democracia são os povos indígenas. Ueri! Sem demarcação não tem democracia e sem os povos indígenas na bacia do Paraupeba não tem recuperação do rio Paraupeba. E não é a Vale que vai fazer isso. Quem vai fazer isso são os povos que sempre cuidaram do rio, né? Importantíssimo. Obrigada, Ueri, dizer que é muito, muito importante, né? É, a gente se sente fazendo parte da história, né? Quando elege a primeira deputada indígena que está lá botando o dedo na cara dos ruralistas. A gente se sente de fato tendo feito parte dessa história, tendo transformado essa história também. Isso nos enche muito de orgulho. Queria agora chamar o Carlinhos, Carlos José da Silva, Cacique da Aldeia, chucuru Cariri, Arapoã. Canguique é, né? boa tarde a todos e todas. É, saudações aos meus parentes e a todos que estão presentes aqui, né? nossos encantados. É, sou o cacique Arapuanã, do território Chucuru cariri de Brumadinho. né? Já tem um ano e três meses que estamos em uma peleja, não é empeleiteada, não é fácil, mas também que não é difícil, né? que o nosso Itaí de oailá os grandes encantados, nos abençoe e abençoe todos. Mas eu queria deixar também aqui um desabafo né, em cima da minha luta, e tem uns parentes meus aqui também que está nessa mesma nesse mesmo caminho, né, em falar que a mineradora Vale, em toda a exata dela, que para mim não voga, ela fala que nós somos invasor, invasor são eles. Invasor são eles, né, e nós ocupamos um território com nossa autonomia, né? Hoje somos 18 famílias. E lá ela alega que é uma área de recompensação ambiental. Isso é uma área de recompensação ambiental, nós já estamos fazendo esse papel, que esse é o nosso dever. Nós somos a natureza. Né? E lá eu queria deixar bem claro a todos e todas né? que, em um ano e três meses, uma nascente de água que nós temos, que nós tomamos essa água e é analisada pela CESAI. Eu tenho que agradecer à CESAI, que já fez essa análise lá dentro da comunidade. Né? É, em um ano ela aumentou ela não diminuiu né? e em todas as palavras da, da mineradora alega dizendo que nós somos, estamos trazendo impacto ao meio ambiente à flora e fauna né? e que nós somos invasor mas também eu queria deixar aqui registrado deputado e todos né? que nós somos muitas vezes renegregenciado né? em alguma situação devido territorial né? Ali nós só queremos o básico, o básico isso é plantar, né? é, que nem pra, já plantemos 2.500 mudas doada pelo próprio município, o Iotim. Né? Mas, quando eu falo, eu quero que a gestão pública venha mais ser voltada a nós. Em qual sentido? Né? Tem uma escola hoje diferenciada lá dentro da comunidade, reconhecida pelo próprio Estado. Né? O Estado já reconhece uma escola lá, apesar de ser uma escola vinculada, mas é uma escola lá dentro do território onde nós fizemos com nossas autonomia, né? mas que nós foi renegregenciado por duas vezes com a Semig, né? e também a Semig, né? é, a energia nossa lá ela é fraca, a gente tem que falar de tudo, né? e também eu posso dizer hoje o povo chucurucariri está sendo impactado pela mineradora Vale, em qual sentido? Quando nós ocupamos aquele território, né? o, o Rafa está aqui presente, todos aqui teve lá presente e sabe e os demais Frei Gilvande está acompanhando nós, nós lá o próprio Sim está acompanhando é, o Frei Gilvande está acompanhando nós lá desde com três dias de ocupação né e a gente foi impactado sim hoje a gente a gente fuma impactado em qual sentido uma vez que era interditado né tá chegando alimento para nossas crianças tá chegando água para nossas crianças que nós estávamos ocupando o território tá chegando os apoios que da turma de apoiadores que nós tenha que tinha não que nós temos né e também nós foi mais impactado ainda no momento que quando meu primo foi socorrer seu filho dentro da comunidade, né? no dia 19 de 2020 2022, né? É, dia 19 de 2022, no dia da resistência indígena, a gente foi contemplado com caçambas de barro pela mineradora Vale, né? E hoje a gente queremos um diálogo com ela só sobre o território, né? e muitas das vezes a gente estamos sendo renegregenciado uma vez que o próprio estado ele tem, ele tem um conhecimento se lá é uma área de recompensação ambiental ele tem um reconhecimento né? que diz que onde ela sai destruindo ela compra as áreas para fazer a recompensação ambiental e lá quando nós ocupou lá ela não estava cumprindo com o dever social dela em nenhuma ata em nenhuma vez mas, sim, nós já demos vida território e tenho a maior honra de falar que nasceu a prim o primeiro indígena dentro daquele território, né, que é o meu filho, se chamou Amainã, o Akenã. Né? Então, isso é uma prova que nós, não só Chukuru-Kariri, mas Camacamangó, mais Pataxó, mais Chacriabá, mais Krenak, em geral, todos os povos indígenas do Brasil, dessa Pindorahã de Abiaiala, que hoje é apelidado como o Brasil, essa grande árvore, né? Mas nós povo chucuru e nós indígenas, somos árvore que precisa ser aguado, né? Não cortado as suas raízes, por conta que se cortar ainda nós brota e flores, né? Então, eu termino minha frase assim: não há um marco temporal que nós, não há um marco temporal demarcação já. E é essa que eu tenho que falar. Deputado, aí muito obrigado a todos e todas, mas que nossos encantados, nosso cidade de Olhar, abençoe a todos e todas. Obrigada. Se eu for falar, eu falar. Salve. É, não, salve aldeia Chucuru-Cariri que resistiu a essa ofensiva da Vale. A gente sabe muito bem que a Vale não está aqui para defender uma fazenda da da assim, da degradação ambiental. Ela é quem comete os maiores crimes do nosso estado e tem nessas fazendas, né, que são santuários de água, de árvores, de animais, tem ali quase que como espaços para você minerar depois, Sim. reservas para você minerar depois, né? Pode falar, que Essa aí só mais uma vez que eu esqueci, né? E que ela está comprando tudo, é mais de 147 fazendas que elas estão comprando. E uhum. né? eu acho que a própria justiça ela tem um conhecimento né? E também eu queria é, deixar aqui Claro, quando eu falei de escola é, Tem uma reparação da, da nossa escola lá Eu queria deixar aqui E uma denúncia também né? é, Uma reforma para ser feita E não está chegando até nós Por conta que alega que é uma área da Vale Lá não é da Vale, não, gente Hoje a espiritualidade está junto com nós né? Hoje nós fazemos nosso ritual, nós temos nossa religião, temos nossa igreja lá que é o Uricuri. Né? É, as crianças já se habituaram aquele lugar. Hoje nós temos uma horta linda que é uma geladeira natural nossa na comunidade. né E quando se fala de educação, é, deputada, a senhora está dentro da. Eu vou pedir um apelo à senhora aqui, né? que a senhora entre em diálogo com o pessoal da que a senhora puder da superintendência, né? E veja mais de perto o olhar da nossa escola, né? Por conta que a escola sem estrutura afeta a educação, né? E lá tem uma escola assim, mas que nós fizemos com a rede de apoio, né? E que o Estado infelizmente ele nós tem que agradecer sim, porque é direito da criança estudar. É, mas até agora está fazendo só o papel de pagar os funcionários, né? Então nessa parte aí eu queria deixar aqui já registrado pedir um apelo, né? Eu sei que no mundo tem pessoas boas e tem pessoas ruins. Né, mas que dê uma olhada mais né, e tente buscar saber o que foi que se aconteceu uma vez que tinha uma, um recurso, eu posso falar assim, né, e não chegou a ser contemplado lá na nossa escola para uma reforma. Uma vez que estava chovendo e estava molhando tudo, a sala de aulas. Né, e eu quero que a senhora dê uma olhada aí junto com o próprio Ministério Público, a FUNAI. Né, e, e os demais, é isso aí, gente. Muito obrigado a todos. Pode deixar, pode deixar, Cacique. A gente vai olhar tanto a questão da Estamos preparando os requerimentos a partir da fala de vocês, tanto da questão da CEMIG, que tem, inclusive, um novo projeto de instalação na região metropolitana e em Minas Gerais, e precisa contemplar os povos indígenas, a gente vai reforçar isso com eles, como também a questão da educação básica. E é só dizer que a gente convidou a Isabela Cavalcante, que é subsecretária da Secretaria de Desenvolvimento da Educação Básica da Secretaria de, de Educação do, de Minas Gerais, mas eles parece que não não vieram, não justificaram e não mandaram representante. Mas não tem problema, nós vamos atrás deles também, porque a educação indígena é um direito, né? É, e estava falando um pouquinho sobre a Terra, porque de fato essas reservas, né, é, que a, essas fazendas que a Vale compra para dizer que está preservando o meio ambiente, ela costuma ter esse espaço como reserva para minerar depois. E o que pode proteger de fato essas áreas da mineração e da destruição ambiental são os povos e comunidades tradicionais, os povos indígenas, né? Então que é, a gente conte com a gente para tentar resolver o problema fundiário, para que aquele espaço seja, de fato, demarcado enquanto território indígena e como uma reserva de, de preservação que admite a presença e a existência de vocês. Né? Esse é um caminho muito importante. E, é isso? Vamos seguir firme, então. Vou agora passar, então, para é, a cacica Angoró, da aldeia Caturama. Tiniató, Jocanas e Cacusus, Taputaris, boa tarde, homens e mulheres, nossos parentes indígenas que estão aqui. É, quero saudar a mesa, na pessoa da nossa deputada, Bela, quero cumprimentar o nosso coordenador, os parentes indígenas que estão aqui, os caciques, doutora Edmundo. E, nesse momento, eu quero aqui fazer denúncias, desabafo, porque nós comunidades e povos tradicionais que estamos vivendo na região metropolitana de Belo Horizonte, por não ter a característica dos parentes indígenas da Amazonas, de outros estados, por ser pataxó, por ser pataxó ran por ser camacã, por ser chucuru, por não postar uma, uma estereótica indígena dos parentes que eu citei, é, dentro da minha comunidade eu não nasci dentro de uma aldeia, isso já em 2011, quando eu cheguei ao Ministério Público Federal com meus parentes Pataxó-Rahanãe, que estão aqui, que é a família do meu esposo, onde eu tenho a legalidade e o reconhecimento daquela comunidade me reconhecendo, e hoje eu sou cacica ali naquela comunidade, eu quero aqui fazer um desabafo em nome desse povo que vem sofrendo discriminação racial é, por ter pele escura, por não postar essa cariótica. Em São Jaquim de Bicas, é, somos chamados de indígenas falsos, somos chamados de cachorrinhos da Vale. E muitas das vezes, até os próprios órgãos mesmo nos dividem e coloque essa discriminação racial dentro dos territórios, sim, e entre os parentes indígenas. Também venho aqui, nessa, nessa tarde, denunciar que a terra que o povo pataxó e pataxorã hoje vivem em São Joaquim de Bica, ali a 700 metros do rio Paropeba, onde foi construída em 2017 a primeira aldeia naquela região, que foi a aldeia na né Peço licença ao meu cunhado hoje, o cacique é Sucupira, que se... Nomeia, e é o cacique ali hoje, naquela comunidade, que está ali tudo cheio de minério, destruído ali pela Criminosa Vale. E a gente foi ali, os, os mentores do TAP, né? Meu esposo, o cacique fundador, o está ali, sentado na plateia foi onde a gente fundou o TAP do rompimento do crime da Vale, onde a minha comunidade teve que sair do nosso território, viver em um aglomerado na cidade, onde a gente teve todos os direitos dessa comunidade tradicional negada. Até o direito básico, que é o direito à saúde, que é um direito de qualquer cidadão brasileiro, é deputado, porque hoje a gente tem um problema. Se o indígena estiver no contexto urbano, ele tem que ser chamado de índio urbano. Eu não sei se existe o índio urbano, porque o indígena que nasce indígena ele vai morrer indígena, não é ele estar aqui, porque tem várias coisas que acontecem dentro dos territórios que trazem essa comunidade a vir buscar sobrevivências nas grandes metrópoles no caso do nosso grupo a gente chegou em 2011 dentro do Ministério Público Federal com os meninos tirando ali o espaço da Praça Sete para explorar para vender os nossos artesanato feira hippie ali também a gente teve o nosso tio Genilso é, que está ali meu tio né que é da do povo Pataxó -Han -Han, é, sentada ali, irmão dessa pessoa que foi assassinada aqui, não teve investigação, a gente teve outro parente patachó também assassinado, Samuel. E como sempre, nós tem tido, é, por estar vivendo em contextos urbanos e próprios das regiões metropolitanas, tem vários direitos negados. Hoje, a terra que a gente vive é uma terra doada pela Associação Nipo Brasileira de Cultura Japonesa. A gente pediu, perante a assessoria e ao Ministério Público Federal, uma relocação dessa comunidade por várias vezes, por ter passado por esse crime. Todas as vezes foi negado. Foi negado e é negado até hoje, dentro da minha comunidade, o direito de receber a água mineral que a Vale fornece para todas as comunidades. Na nossa comunidade não chega. A gente tem uma escola lá funcionando hoje, porque a gente. Né? O Ministério Público Federal, que está aqui na pessoa do doutor Edmundo, obrigou a Vale a pagar um recurso para a gente comer até 2024, que era o auxílio emergencial. Eu, com o meu núcleo familiar, pegamos esse recurso, começamos uma escola, porque já tinha três anos que as crianças não estudavam. Você teve lá, mas a nossa deputada, agora recente, viu lá a construção da escola. Para a gente conseguir a reforma da escola, a gente teve que ir com os nossos parentes para dentro da secretaria da Metropolitana B ocupar novamente para ter uma reforma dentro daquela comunidade aquele povo que ali vive é indígena eles têm seus troncos têm suas raízes e merece o seu é, respeito como comunidades e povos tradicionais. Então a gente vem aqui denunciar também os crimes de racismo que as comunidades vêm sofrendo. Por quê? Se hoje os caciques estão dentro do território, o que fala é que todo mundo está atrás de dinheiro de vale. Na verdade, ninguém ali está atrás de dinheiro de vale. Nós estamos atrás ali de defender os territórios. Nós só precisamos da terra para a gente, porque o indígena hoje, sem território, ele não é índio. Não tem como o indígena hoje. Os parentes indígenas sem um território, ele não tem sobrevivência. A gente já testou isso, já viu o que aconteceu com o nosso grupo aqui na região metropolitana. Então, hoje a nossa comunidade está lá, com uma terra doada. São 36 hectares de terra, onde não tem água, não tem energia, os grileiros cercando toda a área. A gente chama policiamento, ah, não vamos porque a terra não é demarcada. Ah, não vou fazer isso aqui porque a terra não é da FUNAI. Mas por que, que, na hora desse indígena ser tutelado, aí o direito vale? A gente está ali cuidando dos territórios, a gente está ali sofrendo, tempo de perder a vida ali com o grileiro, com a mineradora. Então a gente pede também segurança dentro dos territórios. E que essas pessoas que estão ali, esses parentes indígenas que estão ali, eles estão lutando para manter de pé a água que chega nas torneiras das suas casas, a mandioca, a banana. Porque muitos aqui não sabem nem como um pé de mandioca dá, né? não sabem quanto tempo, que lua que planta, que jeito que colhe. Esse povo está protegendo os rios. Né? Ali na Naoxorã, a gente tinha uma geladeira natural com 35 espécies de peixe catalogada, a gente tinha planta medicinal. Hoje nós estamos vendendo os nossos territórios de doação, os parentes sendo chamados de preguiçosos, porque quem está pedindo doação é como se nós estivéssemos capazes de trabalhar, não é isso. Como é que a gente vai trabalhar num território que não tem nem água? Então, a gente vem aqui também clamar por esse direito e que esse direito venha a ser respeitado dentro dessas comunidades e que essas comunidades venham a ser tratadas como também todos os outros territórios têm direito. né? E que essa PL, aí, a 490, é a PL da morte para os povos indígenas. É uma PL que mata. Que ela está tirando todo o direito. Né? Se o povo indígena existisse de 88 para cá, então não existia os primeiros habitantes, não seriam os povos indígenas. Então, já, por aí a gente já vê a mentira é, desse marco temporal. Então a gente só quer que o, o direito de mostrar a nossa cultura, viver dela, mas a gente também não pediu para que trouxesse o empreendimento, o modernismo, porque hoje até para ter um celular, o coitado. Dos parentes indígenas não pode ter. A gente como indígena hoje não pode ter um carro, não pode ter uma roupa, né? A gente hoje está evoluído. Hoje nós estamos na faculdade, hoje nós estamos formando doutor e hoje nós podemos ser o que nós quiséssemos. Então a gente pede aí, né, que vocês nos ajudem a ter pelo menos um direito básico dentro desses territórios. Obrigada, Cacica. Vou passar agora, então, para o Merong Cacique Camacão é, Mangoió. De pé também. Então, Koiki Roerá, de Ararutomampi, Pintiani Boa tarde para todos. Eu gosto de falar em pé também. É, quero convidar aqui a Kenawara e o Iaquê para estarem ali no corredor, né? Pode ficar, aí, pode vir aqui em cima junto com tio. Então, pessoal, eu sou a sexta geração, né, do povo Camacamangóior, que é uma das etnias que compõem o povo Pataxó Hanhanhã. -han, Povo guerreiro, povo de luta e povo que abre caminho para outros povos também. Essa aqui é a sétima geração do povo Camacan, misturado com o Guarani do Rio Grande do Sul. E esse aqui é a sétima geração do povo Camacã Mongoió, é o meu sobrinho, Iaqué. Todo o pessoal. Aqui da região que conhece o nosso povo da luta, sabe da nossa origem, sabe qual a nossa trajetória de luta. E a nossa trajetória de luta, ela não pode ser apagada. A minha mãe, que está ali presente, a Catorã, que é a filha do Jean, Duj é, a Damiana também, que são povos que passaram pela aldeia Camacangraíra. E que depois do rompimento da barragem, ainda veio a, a pandemia com esses povos em contexto urbano, vivendo uma situação onde a FUNAI CESAI não atendia o nosso povo, mesmo sabendo de onde o nosso povo é. Nós vivemos situação de pânico onde nós clamamos e não fomos atendidos. E hoje nós estamos numa luta no território Camacã localizado no córrego de areia, aonde a gente está enfrentando a mineradora Vale, a fúria dessa mineradora gigantesca a gente vem enfrentando há mais de um ano. E eu quero divulgar aqui também agora as hectares de terra que essa mineradora assassina possui em Brumadinho. Eu vou fazer a leitura de um texto para que vocês entendam do que se trata e com quem que nós estamos lidando. A mesma mineradora que matou o rio Atu do povo Krenak, que matou o rio Paraupeba, é a mineradora assassina que segue comprando as propriedades em Brumadinho. E que o nosso território não significa nada para ela, mas para nós o nosso território significa vida. De forma muito sintética, através dos dados público, públicos cadastrados no CIGEF, INCRA, a empresa possuía, antes do rompimento da barragem de rejeito do complexo Feijão Jangada, um número de 39 propriedades rurais. Neste cadastro, até o início do ano 2023, existem 122 propriedades cadastradas. Ou seja, ocorreu um aumento de 212% do número de propriedades rurais cadastradas em Brumadinho. Essas áreas somam aproximadamente 7.649,14 hectares. Cabe ressalvar que essa questão são áreas registradas. Propriedades rurais e outras propriedades, tanto do distrito do Córrego de Feijão e Parque da Cachoeira, ou no mesmo sede do município Brumadinho, estão registradas no Sinjefe. Então, essa mineradora, que deveria ter ido embora, depois de ter matado tantas pessoas, de ter matado rios, ela não deveria estar aqui mais. E as pessoas que estão vendendo as suas propriedades, estão vendendo para o capeta, para o satanás. Porque a Vale significa o Apocalipse. Terra, água, floresta não se vende. E quem compactua com isso, logo, logo as pessoas vão estar recebendo em Belo Horizonte, em Belo Horizonte, a lama tóxica nas suas torneiras. Enquanto nós tivermos vida, nós vamos ser guardiões dessas terras, nós não somos invasores, porque antes dos portugueses chegarem no Brasil já existia os povos originários. E é por essa cultura e é por essas vidas que nós lutamos e acreditamos. E para encerrar a minha fala, eu vou fazer um cântico, que foi um cântico que eu recebi pela espiritualidade, quando nós fizemos a retomada do nosso território no córrego de areia. É mogue, é mogue, é mogue, é mogue, é mogue, Ocoatoacamacã, Ocoatoacamacã, He, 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 auá, oko ato a kamaka oko ato a kamaka hamani cho o hamani cho oko ato a kamaka oko ato a kamaka he he awe awe he he awe awe oko ato a kamaka oko ato akamakan nyamu agramu nyamu agramu oko ato akamakan oko ato akamakan he he awe awe he he awe awa oko ato akamaka kamaka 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 awerja haotomampi Pode Valeu, Cacique. E essas crianças também, elas simbolizam todo o racismo da ideia do marco temporal, né? Quer depois, quer dizer que depois de 88, não existem indígenas que vão se estabelecendo, retomando terras, refazendo a cultura, refazendo os rios, refazendo as florestas, refazendo as montanhas, né? É mais ou menos essa ideia Tapada, nojenta, que esse PL 490 e que outros, né, que já passaram é, com a mesma ideia do marco temporal, chegam ao Congresso Nacional, mas assim como os outros foram derrotados, esse vai ser também. E fora vale. Fora! Vou chamar aqui para compor a mesa também a Cacica Marinalva, Maria de Jesus, do território Fucam, da aldeia Camacã. Em Esmeraldas, exato. Acho que ela cabe aqui. Vou colocar uma cadeira a mais. Certo. Agora vou passar, então, para o cacique Sucupira, William Lima de Souza, da aldeia Naochorran, São Joaquim de Bicas. Quero saudar a mesa, a deputada. É, bela. bela e saudar a mesa também com a representante aqui da nossa deputada federal, né? A Eri e na tá representando a nossa deputada e os demais parentes aí também. E eu sou o cacique Sucupira, né? Da aldeia Naúcho para Paraupeba, é fica ali em São Joaquim de Bicas, né? É o rio Paraupeba passa dentro da minha comunidade, né? E vem aqui trazer à mesa né, muitas né, descasos que têm acontecido né, desde 2019, né, quando aconteceu aquele crime ali no Corco do Feijão, né, em Brumadinho, e que vem tirando né, e deixando né, nós bastante aflitos, né bastante desconfortáveis naquele lugar. Né. A Vale, né, ela em 2019, quando teve aquele crime. Né, ela vem causando sinucida, né, no nosso meio né. naquele território já morreu pessoas indígenas né, ali é um território consagrado né. A aldeia na oshoham para Alpe é um território consagrado Quando a gente né, chegamos ali em 2017 de, no mês de novembro dia 9 de novembro né, 2017 a gente tinha um sonho né, para ser realizado naquele local que aonde é em 2019 a Vale tirou esse sonho, né? Esse sonho de da gente estar ali, né, com nossos parentes, né, que nós tinha paz. Hoje em dia nossos parentes se dividiu. A Vale botou divisão entre os nossos meios. E a Vale, ela não é assassina, ela é sinocida. Ela não só assassina nós nós ali, né? Povo Patachóra, Ela assassina todos os povos aonde ela ela vai, aonde ela coloca a mão ela ela é xenocida, ela assassina os povos tradicionais quilombola, ribeirinho, né, nós como indígena eu sou prova disso que eu já tenho cinco anos naquele lugar, né, vivendo ali, né, e, e a gente saltamos ali graças ao nosso Niamesu, nosso Siratã, que nos dá força, nós temos um espírito guerreiro. O nome da aldeia na Oxohan, foi colocada por isso em 2017, porque nós somos um povo guerreiro, nós temos um espírito guerreiro, significa espírito guerreiro. Então assim, meu, meu, meu povo, meu pessoal e a mesa, eu venho aqui, né, trazer essa denúncia, né, que que a Vale a pagar. Né? E dizer não também pela PL 490, a gente não aceitamos como indígena essa PL que vem a ser votada, né Esse aí é uma PL co contra a Constituição Federal, isso aí não existe no nosso país. Quando Pedro Alves Cabral chegou, não existia a lei deles não, do branco não, existiam nossas leis, não existia demarcações, não existia nada de piquete. A nós vivíamos livre, nós tínhamos um costume seminômade, nós ainda temos esse costume seminômade. A gente vamos colocar a nossa comunidade é, nesse território brasileiro, aonde nós se for e ver, e nosso grande espírito falar: aqui é, é sua terra, aqui é sua comunidade, consagra esse local, a gente vamos consagrar sim, e nós vamos morar e viver. E, e nós pede o apoio né, da Assembleia Legislativa aqui de Minas Gerais, né, que venha nós nos apoiar. Nessa região metropolitana. Nós temos sim casa que chama Brasil, onde né, Pedro Alves Cabral chegou, né, em Santa Cruz Cabralha, em Porto Seguro. Ele que é o invasor. Né, ele que tem que nos reparar. O o, Pedro Alves Cabral, o Brasil tem uma dívida incalculável com nós, povos indígenas. Não tem preço. Por que essa PL 490? Eu fico nas minhas perguntas: por que essa PL? Por que ela está sendo votada? Por que ela foi votada? Ela, é, eu vejo. Que está querendo né, tirar nosso direito, né, tirar nosso, nosso jeito de vida, nosso jeito de existir. Né. Nós não queremos que tira nosso jeito de existir. Nós queremos ficar na mata. Nós somos índios isolados, somos sim, a gente não queremos né, que ninguém ponha a mão. Né. Antes de querer pôr a mão na nossa comunidade, tem que perguntar, tem que nos consultar. Né. E essa consulta a gente não teve. Então, a gente não aceita essa PL 490. E peço justiça, né? que a Vale venha a ser né, condenada, que ela venha a ser... Né, ela é a culpada de tudo isso que está acontecendo. A Vale é igual a essa PL 490, chegou e invadiu o nosso, nosso Brasil, está destruindo o nosso rio Paraupeba, onde passa dentro da minha comunidade, em 2022 teve a enchente na minha comunidade também. né? Tá tudo revirado. Nós tínhamos uma unidade de saúde, tá lá, cheia de lama, Tínhamos banheiro, que foi também dentro da nossa comunidade, está lá, cheio de lamos banheiro tudo revirado, até hoje não teve nenhuma solução. Não é dizer que nosso MPF, na pessoa do nosso procurador, doutor Edmundo Dias, não faz algo, faz sim. A gente quer que vocês reforçam nosso procurador federal, ajude ele a cobrar nossos direitos. Nós temos um direito de consultoria técnica. Também, assessoria técnica. Nós temos um direito de consultoria técnica que faz o dano de análise de, de cultura, de saúde, os danos causados. A gente quer ter esse direito, a gente quer nossa consultoria socioeconômica, a gente quer nossa assessoria técnica. A gente não abre mão disso. É, isso é um direito que nós tem dentro da Constituição Federal também, porque ela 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 é, põe recurso e recorre, porque nós ganhamos, o juiz deu esse esse direito que está dentro da Constituição, que quando a gente é atingido por mineração, a gente tem esse direito. E ela recorreu para um desbargador. por um desembargador. Porque ela quer fazendo isso? Que ela é assassina? Ela não tem direito de nenhum fazer isso? Porque ela que ela é invasora? As terras chamadas Brasil é nossa. Não é dela não. Ela tem que respeitar nós, os povos originários, né? Que é indígena foi Pedro Álvares Cabral que botou esse nome. Nós somos o povo originário desse país chamado Brasil que foi colocado o nome. Então pessoal eu peço aí esse direito de assessoria técnica. Eu peço um direito também de consultoria técnica para fazer o danos de, de, de cultura, o danos causado que nós sofremos naquela comunidade vem sofrendo cada dia, cada minuto e, e temos aqui presente né é, Luciano que é da assessoria técnica né, que, que trabalhou com nós né, Ali na nossa comunidade, né, Aldena Ochoa, que é da do Insea, ele está aqui presente, né? É, levanta a mão, Luciano, que a gente, que a gente, que a gente escolhemos novamente, fez um excelente trabalho, né? E, e não tem deixado. Né, de fazer esse trabalho. Né. Ele a equipe toda, eu eu agradeço, e nosso Niamissum venha capacitar mais e mais vocês. Né, e esse análise, né, esses danos, né, venham a ser né, realizados, né, que a nossa consultoria socioeconômica venha a ser contratada. Né, eu peço o nosso procurador que que olhe, eu sei que ele está olhando, né, e... Ele que a gente tem cobrado, temos um contato dele, ele não tem deixado de falar conosco, né, o procurador, doutor Edmundo Dias, né, para a gente estar tá fazendo essa cobrança. Né, se não fosse nosso Niamissum, se não fosse nosso Deus, né, na presença do nosso procurador, doutor Edmundo Dias, não sei que ele seria de nós naquele território. Né, é, a gente só eu como cacique, só tenho que agradecer né a, a nosso Deus né na pessoa do nosso procurador doutor Edmundo Dias que ele tem cumprido a lei né não é amizade é sim direito que ele tem que feito para nós né ele tem fazido isso né e a vale né ela tem que pagar porque sofremos em 2019 que eu falei sofremos em 2022 a enchente na minha comunidade nós estamos lá resistindo né resistindo e vamos resistir porque nós somos um povo resistente, né? Não é da agora que a gente vem, vem, vemos resistindo desde dos, de mil e desde 523 anos de resistência nós, povo patachó. Então a gente né, vamos resistir sempre e agradeço à mesa e a todos, Nitiauere, é, boa tarde a todos. Obrigado. Obrigada, Cacique Sucupira a gente está falando aqui de territórios que estão em conflito com a Vale. Seja porque foram atingidos por esse crime, como é o caso da aldeia Naoxorran, que até hoje amarga a lama lá dentro do território e a ausência dos direitos que já foram determinados pela justiça, inclusive, né? Sejam as outras aldeias que lutam contra ordens de despejo da Vale. E embora a gente saiba que a Vale tem muito a ver com os problemas da comunidade, ela diz não conhecer do que se trata. Mandou justificativa, porque nós convidamos advogados da Vale para virem aqui e eles responderam o em e-mail que não sabem do que se trata. A audiência pública não sabe do que se trata as demandas dos povos indígenas do território. Na verdade, de fato, o que essa empresa virou é uma empresa de roubo, né? É, do rio, das montanhas gerais para o exterior, é, massacrando o povo e as culturas. E a presença de vocês na bacia do Paraopeba, ela tem uma importância para além dos direitos é, dos povos originários. Ela tem uma importância para a recuperação ambiental do próprio rio e da própria região que foi tão destruída, né? Então, nós vamos fazer os requerimentos, mas queria também colocar aqui nosso mandato à disposição. Para, se necessário for, e despachar, tentar conversar com os juízes federais para que a matriz de danos, assessoria técnica independente, as questões que foram conquistadas pela aldeia sejam efetivadas, porque a Vale tem recorrido para evitar pagar o que deve né, para a comunidade, e também nos outros casos que, estão, que são ameaças né, de destruição, de despejo do território, contem com a gente para fazer esses despachos com os juízes federais, mas não só. E para buscar negociação, mas não só para isso, né? Nós estamos aqui na região metropolitana. Se o bicho pegar, nós vamos aparecer e vamos ficar lá também. É para isso que nós, nós que viemos da luta temos que fazer quando a gente é eleito, né? Quando a gente ocupa esses lugares aqui também. É, vou passar agora para a cacica Marinalva, Marinalva do território é, da aldeia Camacã. <laughs> Caiapuá, exato. E que também está no território hoje da Fucã, que, não sei se todo mundo sabe, né, o governo do Estado está querendo fechar a Fucã e ignorou também né, a existência da aldeia e dos povos indígenas ali. Então, a sua presença aqui nessa semana, Marinalva, é muito importante também para que a gente possa levar para esse debate de que o que o Estado quer fazer com a Fucan e que nós estamos evitando, né? Não queremos que seja fechado, privatizado. Sabemos que é importante fechar a escola não é o caminho, mas que também o direito territorial indígena ali seja respeitado, né? Então passa aí para a sua fala. Boa tarde a todos e todas. Eu sou Marina Alva, Jaquederé é, significa onça guerreira, né? Na, na minha etnia. Sou cacique da aldeia Camacanca e que significa Camacan com reserva unida com outros povos. É, queria dizer que nós entramos ali, nós ocupamos a, a quinta unidade da Fucan em 31 de dezembro de 2016. É, reivindicando ali um recurso que o governo do estado já deveria para nós desde 2011 e nós com tantas e tantas famílias, né, no contexto urbano, sendo ali proibido de ter acesso às políticas públicas por estar no contexto urbano. E uma dessas políticas públicas que mais a, a comunidade nossa reivindicava e reivindica até hoje é a questão da moradia, né? uma moradia digna, porque nós temos muitas famílias dentro das vilas e favelas que elas é, nas escolas públicas onde que elas estudam elas não conseguem acessar a cultura, né? E principalmente uma educação cultural. Então elas são proibidas até mesmo de dizer que são indígenas, porque sabe que vai sofrer a discriminação. Então por essas e outras razões nós ocupamos ali a quinta unidade da Fucan, na época ali composta por três famílias, né? Três fazendas, que é a Santa Teresa, que não foi afetada, né, pela, por, por, não passa o Rio Paraupeba dentro, mas a Paulista e a Sítio Novo, onde que o Luciano está com a inseia. Então, essas duas fazendas que pertencem à quinta unidade, o Rio Paraupeba passa dentro dela. Então, a gente já até conversou com o Luciano, né, que o Luciano está lá com o Incéia. O Luciano, se ele quiser, ele pode ser um ótimo parceiro para nós. Né? Inclusive, a gente agora está exigindo dele essa parceria, porque nós entramos sem nenhum apoio para ocupar esse território. E a gente não pode continuar assim, sem apoio. Nós temos que ter, de uma certa forma, alguém para nos apoiar. Então, é, a gente já vai fazer o quê? Sete anos que nós estamos ocupando o território da FUCAM. E a FUCAM nunca abriu as portas para a educação para nós. Pelo contrário, eles fecharam todas as portas para a gente não ter acesso... A educação, que eu creio que é um direito de todos nós. né? Então, hoje, nós somos obrigados a tirar as crianças, as pessoas que estudam, para a cidade de Belo Horizonte, porque nós não temos uma escola indígena dentro da aldeia. Nós estamos ali com 52 famílias, nós, pataxó -Han -Han, juntamente com outras etnias. E estamos, assim, aguardando uma providência ser tomada para poder é, a gente ter condições de poder colocar os nossos nossos netos nossos sobrinhos nossa comunidade para estudar e, inclusive né o nosso primeiro relatório que ia aqui falar aqui especialmente com o Douglas primeiro relatório nosso foi feito dentro da fazenda paulista quando a Funai teve lá assim que houve o rompimento da barragem a Funai foi lá e fez o primeiro relatório nosso dentro da Paulista, aonde nós já tínhamos colocado cinco famílias lá. E aí a Fucama mandou tirar essas famílias de lá preferiu que ficasse só. E agora que nós viemos nos escrever para o programa de transferência de renda, agora o porquê disso a gente não sabe, né? A gente sabe que muitas das vezes tudo que é resolvido sobre a questão indígena, para nós não tem tanta transparência para a gente poder saber de fato o que realmente está acontecendo. Né? E eu estou aqui, em nome da nossa comunidade, das 52 famílias, buscando o apoio dessa casa, principalmente do Ministério Público, Viu, doutora Edmundo? A gente precisa receber o programa de transferência de renda, não no individual, mas sim no coletivo, porque o individual, para nós, é muito cansativo e dificulta muito. Né? Porque muitas das vezes a gente não quer muitas presenças dentro da comunidade, porque tira de fato a nossa a nossa liberdade, né? a nossa privacidade. então, se atendeu o, o, o programa de transferência de renda para nós no coletivo, a gente sabe que a gente vai poder, então, é, é, tá beneficiando a família que, que realmente precisa. não da forma como eles querem, porque da forma como eles querem, a gente sabe que o mesmo individual de uma certa forma lá na frente a gente sabe que pode dar problema, né? e no no coletivo a gente sabe que vai ser tranquilo então, é aqui. Eu deixo aqui a minha fala, pedindo o apoio né, da FUNAI. E o Douglas está aqui para ir lá fazer uma visita à nossa comunidade, porque a gente sabe que lá dentro da FUCAM, os casarões estão ociosos e quem está ocupando os casarões da FUCAM. São pessoas de, de, de alto poder aquisitivo, são pessoas ricas, são pessoas que não precisam estar ocupando aquelas casas. E, na realidade, as pessoas que realmente precisam da moradia estão ficando jogadas à traças. E a gente já chegou a um ponto que a gente não vai esperar mais. Né? E aí eu deixo a pergunta: a pergunta que não se quer calar. Se o governo Zema extinguir na Fucão, qual providência ele vai tomar para nós? Porque nós não vamos perdoar o que o Estado está devendo, não vamos perdoar. E mais recursos já vem chegando. Então a dívida está só aumentando. E nós queremos nosso, nosso dinheiro garantido. Importante essa fala, Marinalva, porque como a, a comunidade ela se estabelece já há tantos anos né, sete anos mesmo que se fosse sete meses, né? Mas ela se estabelece já há sete anos ali dentro do território da Fucan e vocês não terem sido minimamente consultados sobre nada, aliás, nenhuma das comunidades aqui foi consultada sobre nada, da vale dos poderes públicos de nada, né? Isso é uma violação de direito territorial, uma violação do direito é, é, dos povos e comunidades tradicionais e originários. E de fato, assim, conhecendo Zema, o risco é que ele queira fechar FUCAM para vender esses terrenos da FUCAM, depois para iniciativa privada. E não podemos deixar que isso aconteça. Então, tem duas lutas. Uma luta é contra o fechamento de escola, porque isso não tem cabimento, né, gente? A gente precisa de mais educação. E uma segunda luta também para que a parte do território ocupada por vocês seja transferida, de fato, para a FUNAI, para que o território seja demarcado, regularizado. Né? Conte com a gente na luta. Bom. Escutadas as cinco aldeias, queria agora passar, então, para o é, Douglas Krenak, que é coordenador regional da FUNAI. Boa tarde a todas e a todos. É, em primeiro lugar, gostaria de cumprimentar os parentes aqui na, da mesa, na pessoa do Cacique Carlinhos, e também cumprimentar todos os presentes, né, agradecer o convite é, feito para a coordenação da FUNAI de Governador Valadares, pela deputada Bela Gonçalves, cumprimentar o doutor Edmundo, nosso companheiro de luta, Mirtor também, uma aliada nossa aí de, de outras datas também, e agora também nessa luta aí dentro do da questão da saúde do Dissei também. Enfim, só queria agradecer mesmo o convite por estar presente mais uma vez nessa casa discutindo os direitos né, e também a defesa dos territórios indígenas no Estado de Minas Gerais. Em primeiro lugar, gostaria de dizer que é, recentemente nós fomos indicados pelos povos indígenas do Estado de Minas Gerais e do Espírito Santo para ocupar aquele espaço em Governador Valadares, um espaço muito importante, estratégico para todos nós povos indígenas, é, haja visto que já foi mencionado por todos os parentes aqui. E desde quando eu, eu, eu assumi a coordenação regional de Governador Valadares, é, a gente, é, a primeiro momento, é uma das nossas é, principais iniciativas foi é, buscar as informações e todo o acontecimento e movimentações relacionado aos territórios indígenas do estado de Minas Gerais e do Espírito Santo. E o que a gente percebeu foi que há um é, um grande né uma, um grande desafio por essas regularizações, né? E dizer que o estado de Minas Gerais ele tem uma diversidade territorial gigantesca, né? Então a gente está falando aqui que precisamos demarcar territórios tradicionais, a gente precisa regularizar é, também essas permanências dos povos indígenas, dos parentes que estão aqui no Estado de Minas Gerais, que vieram de outros estados, mas que estão aqui nesses territórios há muito tempo, né, tendo suas vidas, suas ocupações tradicionais, protegendo esses territórios há muito tempo, principalmente no caso aqui dos parentes que estão aqui à mesa, né, parentes que estão nesses territórios aí há um tempo, vivendo, né com filhos, com netos já que nasceram nesse território, já tem uma ligação espiritual com o território. E como bem mencionado aqui, o povo indígena ele tem um relação, uma relação diferente com, com a mãe terra, né? E, e isso é um grande desafio até mesmo agora é, para nós, né? Enquanto é, servidor da Funai, da gente romper essas barreiras, esses vícios colonialistas que existem dentro do próprio órgão. Isso para nós é um desafio muito grande, né? E a gente percebeu que não basta só fazer as indicações para esses espaços é, políticos e estratégicos é preciso também a gente lutar para que dentro desses espaços a gente possa ter condições de trabalho a gente encontra uma funai totalmente sucateada né defasada de recurso de quadro pessoal de servidores a gente tem lutado internamente se desdobrado muito para poder atender essas várias demandas né não só essas demandas de né, de, de conflitos territoriais que estão que estão aqui na região de Belo Horizonte, mas por todo o estado de Minas Gerais e do Espírito Santo. E, para isso, a gente precisa de ter é, o mínimo possível para poder fazer esses atendimentos. Bem, com relação a esses conflitos territoriais, a gente também tem buscado, dentro da FUNAI, é mudar todo o comportamento que a FUNAI vinha tomando durante esses seis anos aí de negação de direito e total é, é, negação de atendimento aos povos indígenas. É, os servidores durante esse tempo, muitos deles estavam impedidos de ir ao território fazer levantamentos, fazer laudos, acompanhamento né, de toda a vida da população indígena existente que não só no estado de Minas, de Minas mas do Espírito Santo. E agora a gente está com essa retomada. A gente precisa também alinhar é, com o nosso jurídico em Brasília alguns posicionamentos que antes eles vinham tomando com relação a esses conflitos, por exemplo a, a Funai é, em todos os processos de retomada é, territorial das populações indígenas aqui, dos Pataxó, dos chucuru né, dos Tuxá, dos Kiriri, que são populações que estão com, é, com quase com a mesma realidade, né, de retomada, a Funai precisa ter é, um, um, uma atenção e mudar o comportamento e a ação dentro dessas, né, desses processos, que não é apenas só atuar como uma mixcuria, a Funai tem que ser parte desses processos. Recentemente eu participei de uma é, de uma reunião, né, importante, de uma da, da ação judicial da Vale de reintegração de pós contra o Chucuru Cariri de Brumadinho. E, e a gente espera que o juiz do caso é, determine que a Funai faça parte do processo, e não apenas é, atuar como a cure, porque a gente corre o risco de, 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 de todo esse processo é, cair na esfera estadual. E é muito prejudicial para os povos indígenas. Né? Então, a gente, junto com o Ministério Público, o doutor Edmundo está aqui presente, sabe disso, é, na última reunião, a gente teve um grande embate com a mineradora. E e a gente espera que daqui para frente a Funai possa ter um outro tipo de comportamento, é uma luta nossa poder romper com todas essas barreiras, né? E daqui para frente a gente tem se esforçado muito para fazer essas visitas, né, nos territórios, saber de fato a realidade de cada um, a gente tem conversado com muito dos caciques, né, e cacicas aqui presentes, mas de fato a gente ainda precisa fazer um, um levantamento bem maior, Tirar bastante caminhamento e exigir que Brasília mude o comportamento jurídico com, re com relação a esses processos, para a FUNAI, de fato, ser parte e aí poder atuar de uma forma muito mais é, é, incisiva né, e de, de importante decisão para a regularização desses territórios. No mais, a gente está aqui para poder também é, responder alguns anseios né, da, dos caciques da liderança dizer que a Funai Governador Valadares tem uma nova postura tem uma nova é, um novo posicionamento político também que é de defesa pelos direitos dos povos indígenas é de regularização desses territórios porque sem território como bem dito aqui não tem democracia eu acho que é que é esse o novo papel da Funai eu fui escolhido para isso e vou fazer de tudo para que a gente possa minimizar esses problemas nos territórios que estiverem sobre a nossa jurisdição. Daqui para frente, a FUNAI vai ser bem mais diferente do que esses seis anos aí de, de negação e de esbulho de território. isso mesmo. Ré ré. Importantíssimo. Douglas, eu sempre, a Célia sempre falou muito de você, muito bem de você, então fico muito feliz de te escutar e saber desses desafios, né? Depois de seis anos de desmonte da política. É, para os povos indígenas no Brasil, a gente tem não só uma retomada, mas uma retomada com protagonismo, com autonomia, que questiona, inclusive, esse conceito de tutela, né? É, porque hoje é muito importante a gente ter a Funai presidida por uma mulher indígena e ter como coordenador regional você. Isso é importante para descolonização, de fato, da Funai. E eu queria é, ajudar, né? Assim, é, se a gente puder fazer um requerimento aqui nessa audiência pública para que a Funai possa atuar como parte no processo judicial das comunidades indígenas aqui de Minas Gerais, porque de fato uma vez que a Funai entra num processo, o processo é federal, não tem justificativa e a Vale, essas empresas querem manter as coisas na justiça estadual porque o Tribunal de Justiça de Minas Gerais está comprado pela Vale. Essa que é a verdade. Os órgãos de justiça estaduais eles estão hoje subservientes à Vale e por isso é tão importante que esse debate seja levado para a esfera nacional, onde a influência da empresa existe, mas é um pouco menor. Então fazer um requerimento nesse sentido também que eu acho que é muito importante. É isso, Douglas. Você acha que é uma boa? Eu creio que sim. É, e é uma das questões que a gente tem. Lutado bastante, deputado, é que não se trata apenas do território, se tratam de vidas. Né? E, e para nós, não importa a, a ocupação, importa a forma tradicional de vida. É, se tratam de povos indígenas sobre aquele chão. Então, é, essa questão de demarcação é, sobre o decreto 1775 ela já está ultrapassada. Se tratam de povos indígenas que estavam aqui há muito tempo. Né? Tem comprovações de perambulação desses povos por regiões do estado de Minas Gerais, por exemplo. Então, é, espiritualmente, esses povos estão retomando caminhos milenares. E compete a gente entender e respeitar tudo isso. Né? É, até mesmo enquanto órgão federal, atuar na defesa do direito da pessoa humana de ser. São direitos humanos sendo violados. E aí, para a gente é, ter esse entendimento, a gente conta muito com o apoio dos aliados, da deputada, por exemplo, para nos dar um, um, um suporte também nessa luta, nessa caminhada, porque, independente se o órgão está defasado ou não, tem pessoas ali. Então, a gente está ali para poder trabalhar e a gente conta com os amigos e aliados para isso. Sua força. Obrigado. Podem contar, estamos juntos. Quero passar agora para o Edmundo Dias Neto, Procurador da República. Obrigado. Aliado importantíssimo, aliás, né, gente, dos povos indígenas de Minas Gerais. Obrigado, deputada Bela. Agradeço o convite para participar dessa audiência pública. Cumprimento a todos os presentes, nas pessoas da Cacica Rangoró, da Aldeia Caturama, da Cacica... Marinalva, da aldeia Camacan caiapuá cacique uh, Sucupira, da aldeia naoxorã Paraopeba, cumprimento o cacique Arapuanã, da aldeia Chukurucariri, cacique Merong, da aldeia camacã e a uma linha comum que une e que perpassa Todos os casos que foram trazidos aqui pelas lideranças indígenas presentes, inclusive o meu amigo Douglas Krenak, que é uma liderança importantíssima do povo Krenak, para além eh, de coordenador regional da Fundação Nacional dos Povos Indígenas, não é mais a Fundação Nacional do Índio, é a dos povos originários, os povos autóctones do nosso país. Então, inclusive em relação aos Krenak, que há um elemento comum que perpassa as histórias aqui uh, mencionadas e as aqui guardadas, o Douglas, na sua condição de coordena coordenador regional da FUNAI, não colocou ênfase na, no, no, no processo de violações de direitos humanos do seu povo, é, que eles enfrentam e que tem raiz também. Na mesma mineradora Vale, causadora ao lado da BHP Bilton Brasil, que são as controladoras da mineradora Samarco, do desastre na bacia do Rio Doce. Vale essa também, que se encontra é, em litígio com o cacique Merong e seu povo, da aldeia Camacã Mongoió, aqui ao meu lado, uma vez que a Vale é a autora da ação de reintegração de posse que se encontra. Atualmente, na Justiça do Estado, a Vale alegou a competência estadual, a meu ver, equivocadamente, uma vez que a Constituição, no artigo 109, inciso 11, estabelece a competência da Justiça Federal para tratar uh, da disputa sobre direitos indígenas, e não há dúvida de que a posse é um direito, o direito possessório, portanto, e que se insere. É, a perfeição na previsão, na regra de competência contida no artigo 109.11 da Constituição Federal. Ao lado dele, o cacique era Poanã do povo Xucuru-Cariri, é, que se encontra em Brumadinho, também é, está no polo passivo de uma ação de reintegração de posse ajuizada pela mesma mineradora Vale, para tirá-los dali. Ao lado dele, a nossa querida cacica Marinalva, da aldeia Camacan Caiapuá, que se encontra numa ocupação da área da Fucã, mas que também está em vias de receber já de vista recebendo o programa de transferência de renda oriundo do desastre causado pela mesma vale, na sua mina do Córrego do Feijão. É, eu não. Integro, Marina Alva, o Comitê dos Compromitentes, porque não trato desse processo de reparação no seu aspecto geral, mas apenas em relação aos povos indígenas. E, é, ao receber a sua demanda, é, a encaminhei para o Comitê dos Compromitentes e a informação que tenho é de que a sua demanda inicial... De, de reconhecimento do direito ao programa de transferência de renda em caráter individual foi aceito. Não sei se você recebeu essa comunicação. Há uma nova demanda para a inclusão de mais alguns indígenas e há também a demanda que você apresentou para esse recebimento a título coletivo. Portanto, quis falar desse ponto para mostrar que esse programa de transferência de renda também, ele tem na sua raiz o desastre da mesma mineradora Vale, ao lado da... Da deputada Bela Gonçalves, o nosso querido cacique Sucupira, da aldeia Naoxoran Paraopeba. Não preciso nem dizer mais nada. Falou para Opeba, a gente já sabe quem que é a empresa causadora da destruição do rio Paraopeba. Ao lado dele, a nossa querida cacica Angorró, da aldeia Caturama. Que se encontra na Mata do Japonês, se encontra na Mata do Japonês, não por uma reparação prestada pela Vale, mas pela liderança da cacica Angoró, que conseguiu junto à Associação Nipo-Brasileira uma doação de uma reserva particular do patrimônio natural, eh, onde hoje se encontra a aldeia Caturama, e que também é... Uma comunidade vitimada, atingida pela Mineradora Vale Sim. e que conseguiu, num processo de luta, conquistar a doação desse terreno, é, como foi feito pela Associação Nipo Brasileira. Pois bem, então nós temos aqui uma linha comum que perpassa. Uh, todas, as, todas as lideranças indígenas aqui presentes. E uma linha comum que pode ser resumida pela atuação desrespeitosa aos direitos humanos, seja aos direitos possessórios, a meu ver, em violação clara à regra de competência estabelecida na Constituição, artigo 109, inciso 11. É, seja em processos de reparação que são violadores de direito. São violadores de direito e geram a desagregação intensa e continuada dos povos indígenas atingidos pelo desastre da Mineradora Vale. E a gente vai voltar a esse ponto, porque após falar dessa linha comum e dessa atuação desrespeitosa aos direitos humanos. Deputada Bela, a gente precisa lembrar que o Brasil possui pelo menos 305 povos indígenas, que falam mais de 274 línguas e que se encontram em apenas 14% do território brasileiro. E eu digo apenas porque o, o Brasil. Era integralmente ocupado. E esse número de 14% muitas vezes é, é dito como se fosse algo exagerado, e não é para o tamanho da população indígena brasileira. E se nós observarmos a presença da população indígena em escala mundial, nós obteremos o dado de que, Aproximadamente 5% da população mundial é composta pelos povos indígenas. E que esses 5% protegem 80% da biodiversidade do planeta Terra, entre animais, plantas e águas. Me parece aqui que eu fiz um paralelo entre. Dois ecossistemas, bacia do Rio Doce, onde se encontra o Atu, meu amigo Douglas, subbacia do Rio Paropeba, Cacique Angoró, Cacique Sucupira. Ecossistemas esses destruídos por uma atuação violadora dos direitos humanos, e entre os direitos humanos se inclui o direito a um Meio ambiente ecologicamente equilibrado. Nós temos esses dois cenários infames. A gente lembra aqui de Castro Alves: que cena infame e vil. Que tétricas figuras, e as tétricas figuras hoje, não, não mais aquelas dos tempos dos navios negreiros. São as tétricas figuras que operam por meio das mineradoras. Então, temos aqui um contraste entre uma, um modo tradicional de vida que protege o planeta Terra e o meio ambiente, e esses dois ecossistemas devastados, degradados, destruídos pela mineradora Vale. Bom. Feito esse contraste, que me parece muito evidente, a gente volta ao ponto que eu falei do processo de desagregação causado pela mineradora Vale durante a própria reparação, que além de penosa, é revitimizadora, causa novos danos e novas vítimas. O querido povo Pataxó e Pataxó que se encontrava no dia 25 de janeiro de 2019 na aldeia na Ochoran, às margens do rio Paropeba, então sob o cacicado do querido amigo Raiô, hoje deputada Bela Gonçalves se encontra segmentado. Em sete grupos. Sete grupos. Que, quando unidos logo após o desastre, receberam a visita de antropólogo da Mineradora Vale, que não se identificou como antropólogo da Mineradora Vale, mas como apoiador da comunidade. É o que eu ouvi de mais de uma fonte, indígenas e não indígenas, que presenciaram esse fato, o que fere, inclusive, o Código de Ética da Associação Brasileira de Antropologia. Essa forma insidiosa de atuação, ela parte daquele, daquela velha constatação dos tempos da Roma antiga, de dividir para conquistar. E assim hoje, e eu não vou entrar na uh, no detalhe de cada um desses sete grupos, mas que eu mencionei apenas para demonstrar o intenso processo de desagregação causado pela mineradora Vale nessa atuação insidiosa. Que eu ilustrei com a presença de um antropólogo da Vale, que no início do processo não se identificou como antropólogo da Vale, e que é por si só um dano, um dano muitíssimo profundo diante dos modos coletivos da tradicionalidade indígena. Pois bem, os grupos caminharam. De acordo com seus processos de autoorganização. E dentro da sua autonomia, reconhecida no artigo 232 da Constituição da República, segundo as suas percepções, as suas estratégias legítimas de luta. E uh, o tapié, que foi mencionado pela cacica Angoró um acordo extrajudicial firmado pelo povo Pataxó e Pataxó Ran ao lado do Ministério Público Federal com a mineradora Vale e a intervenência da FUNAI, no dia 5 de abril de 2019, esse acordo previu Algum, algumas medidas emergenciais, entre as quais o direito a um pagamento mensal emergencial, que correspondia a um salário mínimo por adulto, meio por adolescente e um quarto por criança. O direito à assessoria técnica independente, que era uma construção de um outro acordo do outro desastre, causado também por ela, Mineradora Vale, acordo esse do dia 17 de novembro de 2017, termo aditivo ao TAP, que previu as assessorias técnicas na bacia do Rio Doce, ao longo de toda a bacia do Rio Doce, e que havia sido replicado em outro acordo. Firmado em audiência judicial na Sexta Vara da Fazenda Pública do ano no dia 20 de fevereiro de 2019. E previa também esse acordo extrajudicial, o TAP é mencionado pela Cacica Angorró, a contratação de uma consultoria socioeconômica que faria o diagnóstico dos danos, ou seja, qual a extensão e a profundidade dos danos sofridos pela. Comunidade indígena Pataxó e Pataxorahan é atingida pelo desastre. É, essa contratação, embora tenha sido prevista em um acordo firmado pela Mineradora Vale no dia 5 de abril de 2019, até hoje ainda não foi efetivada. MPF, e aí já ao lado da Defensoria Pública da União, que passou a atuar lado a lado com o Ministério Público Federal, quando, do segundo aditivo ao tap é, apresentaram um requerimento em petição dirigida ao juízo federal responsável, que decidiu, no dia 20 de março deste ano, favoravelmente, a necessidade de contratação uh, da consultoria, consultoria socioeconômica para fazer o diagnóstico dos danos, tal como obriga o princípio pacta sunt servanda os acordos têm que ser cumpridos... Existe a política estadual dos direitos dos atingidos por barragem no nosso estado que também passou a Estamos prever assim? esse direito à assessoria técnica independente. Mas anteontem, ou melhor, no dia 23 de maio, a mineradora Vale peticionou em juízo na 12ª Vara Federal de Belo Horizonte para dizer que vem cumprindo com extrema boa-fé e pontualidade às suas obrigações. Isso está lá nos autos nessa petição de 23 de maio último. E lá a mineradora ela coloca o seguinte: que a culpa pela não contratação, porque essas três entidades, o tapé previa que os indígenas escolheriam três entidades. Para realizar o diagnóstico dos danos, das quais uma seria escolhida por ela, Mineradora Vale, que assim o fez e indicou uma entidade chamada IEDS, de acordo com o que estava previsto no acordo extrajudicial, o TAPE. É. Pois bem, desde então, ela colocou vários óbices para não contratar e tentar imputar na sua narrativa. A responsabilidade pela não contratação da consultoria socioeconômica, a própria entidade apontada por ela, o IEDS, E não foi diferente agora, depois dessa decisão judicial do dia 20 de março, porque a Mineradora Vale fala: olha, nós apresentamos uma minuta, uma proposta, eles apresentaram outra, devolvemos, devolveram de lá, devolveram de, devolvemos de cá, tal, tal, tal. E a culpa é deles, a culpa não é nossa. A gente está cumprindo pontualmente. A, a tônica da petição apresentada pela Vale em 23 de maio era essa. Em petição anterior, conjuntamente apresentada pelo Ministério Público Federal e pela Defensoria Pública da União, nós já havíamos apontado: olha, a decisão é de 20 de março deste ano. Determinando a Vale que contrate a consultoria socioeconômica. Ora, sem o diagnóstico, como você vai saber o que é necessário reparar? E o que aconteceu? A Vale só procurou o IEDES para iniciar as tratativas no dia 17 de abril, quase um mês depois. E dissemos, MPF e DPU, na nossa petição conjunta: olha, naturalmente. Vai haver um atraso, porque a Vale só procurou essa entidade de construção socioeconômica no dia 17 de abril. E o atraso está aí, já se verificou, embora a Vale, na sua petição, na sua narrativa, coloque que, enfim, que a culpa é do IEDES. Bom, isso está lá. Eu quero demonstrar, e eu acredito haver demonstrado com fatos, diante desse ponto, dessa cronologia. Incontornável de que a Vale passou quase um mês para procurar o Iedes iniciar as tratativas para a contratação. E que disso houve, resultou esse atraso, a meu ver e no meu entendimento, assim como no da Defensoria Pública da União, em descumprimento à decisão judicial do dia 20 de março deste ano. Com relação ao INSEA. A informação mais atualizada é a de que houve a prorrogação do contrato, como nós havíamos pedido e como foi determinado pela Justiça Federal, houve a prorrogação do contrato. Porém, ainda, sem atendê-la substancialmente na sua íntegra. Por quê? A decisão, a pedido nosso, ela era no sentido de que, um, Deveria haver a prorrogação. Então, a gente, isso é uma prorrogação imediata, porque ela não prevê prazo, do INSEEA, para continuar nesse apoio aos indígenas atingidos durante o processo de reparação. Ou seja, tornando esse, essa caminhada menos penosa do que já é. Depois, em 60 dias, a Vale deveria fazer um aditivo a partir de uma renegociação para adequar, prever a adequação do plano de trabalho da assessoria técnica independente, o Inseia, de acordo com essa nova realidade, eu falei de desagregação, em que aquele único grupo que havia antes, então sob o cacicado do Cacique Raio, e hoje sob sete formado em sete grupos, para que essa nova realidade Sócio-política e organizacional fosse refletida nesse plano de trabalho. E a Vale, ela coloca de uma maneira reinterpretando isso a seu favor, como se fosse para excluir dois grupos, Cacique Angoró, que fizeram um acordo com ela, Mineradora Vale. Inclusive, permita-me. Cacica Angorró, lê Ipsis Literes, o que está na petição da Vale. Porque quando a Vale cria essa realidade paralela, ela coloca o seguinte. Primeiro, nessa petição do dia 23 de maio, ou seja, essa semana, ela pede que o juiz se retrate da decisão. Ela pede que o juiz se retrate da decisão. Ou seja, para que não seja necessário prorrogar o contrato da assessoria técnica independente que apoia vocês e que tem que apoiar todos os grupos que passam por um processo de reparação, que não passariam se não fosse a mineradora Vale que causou o desastre. E subsidiariamente, ou seja, em segundo plano, caso o juízo não atenda esse primeiro pedido, diz a mineradora Vale, confia Vale, abre aspas, confia Vale, em que haverá, ao menos, a complementação da respeitável decisão de Detal, de modo a excluir expressamente os integrantes da aldeia Caturama e do tronco de Dona Eline Patachó do escopo dos trabalhos a serem realizados pela assessoria técnica independente em Céia, bem como do diagnóstico de danos socioeconômicos previstos pelo TAPIE e seus aditivos. Fecho aspas. Eu estou lendo, eu li aqui textualmente a petição desta semana da Vale, dia 23 de maio, apresentada ao Juízo Federal da 12 Vara Federal de Belo Horizonte. Ou seja, a Vale não quer que a assessoria técnica independente continue apoiando a Aldeia Caturama e nem o tronco familiar de Dona Patachó. Pataxó. Ao argumento. E também não quer que vocês sejam contemplados pelo resultado do diagnóstico dos danos a ser realizado quando a Vale resolver cumprir a decisão judicial e contratar o IETS para fazer esse diagnóstico. Bom, o argumento da Vale é de que vocês, a Aldecatura e o grupo de Dona Eline Patachó, fizeram acordos que vocês fizeram legitimamente dentro da autonomia de vocês. O que está em perfeita consonância com a Constituição, no artigo 232, que prevê essa autonomia. Mas, em relação a esses acordos, há um recurso conjuntamente apresentado pelo MPF pela DPU no sentido de que ele seja um piso, ou seja, daquele mínimo que vocês e o tronco familiar de Donelino Patachó acordaram, haja uma complementação de valores a partir do que o diagnóstico de danos a ser realizado pela entidade que a Vale indicou em 2021 e que já deveria ter contratado lá atrás, e que nunca contratou, e que por isso que se está patinando na, rep na reparação, esse valor seja complementado, inclusive com relação aos danos à saúde, já que a gente sabe que esses desastres da mineração causam uma profunda contaminação por metais pesados. Então... A Vale não quer que vocês sejam beneficiados por essa complementação dos valores da indenização, como está pedido no recurso conjuntamente apresentado pelo MPF e pela Defensoria Pública da União. Além disso, para finalizar, há também uma petição conjunta do MPF e da DPU, para que vocês, todos os grupos, porque a gente luta contra essa desagregação causada pela vale até de uma maneira estratégica de dividir para conquistar e que resultou em sete núcleos quando antes em janeiro de 2019 havia um único grupo coeso e unido sob o cacicado do seu marido o cacique raio e a gente pede que ah, seja feita a complementação do repasse do suporte econômico complementar a todos os núcleos familiares porque quando foi feito aquele acordo que era o segundo aditivo ao tapiê, havia uma conta ali, nessa época eu não, está, não compunha mais a força-tarefa, mas vinha a me informar: havia uma conta de que a previsão de tempo para a reparação seria de que ela ocorresse num horizonte de quatro anos. Ora, tendo em vista que a Vale, desde 2021, não contratou a entidade responsável. Pelo diagnóstico dos danos socioeconômicos, que ela mesma tinha indicado que seria o IEDS, a partir das três que vocês escolheram, então vai haver um atraso correspondente nesse horizonte, ele foi caminhando mais para frente, portanto, a gente entende que deve haver a complementação desse suporte econômico para todos os grupos, assim como o restabelecimento do pagamento mensal emergencial, que estava previsto no TAPIE lá de 5 de abril de 2019. É, no valor de um salário mínimo por adulto, meio por adolescente e um quarto por criança. Então, essa é a situação atual que é, envolve a, o processo de reparação ao povo Pataxó e pataxó rã-rã-rã, E, em relação a esses processos de reintegração de posse, o que a gente tem visto, de fato, é, é, é uma, uma linha de atuação da Vale, buscando. A revelia do artigo 10911 da Constituição, que prevê a competência da Justiça Federal para tratar sobre a disputa de direitos indígenas, levar esses casos para a Justiça Estadual. Essa questão que se colocou também, Cacique Arapoanã, na nossa audiência semana passada, como o Douglas Krenak mencionou, é, é, na ação de reintegração de posse ajuizada pela mesma Vale contra o seu povo Chucru Deputada, muito obrigado. Peço desculpas pela demora na conclusão da minha fala. Doutora Edmundo, não precisa se desculpar por nada. Aliás, é, acho que é uma honra para o estado de Minas Gerais ter um procurador que tem um conhecimento tão profundo também, sabe? de todos os povos, do caso, um acompanhamento detalhado das questões. É importante esse conhecimento detalhado, porque ao contrário do que os três advogados, né, vou até citá-los aqui, ó, é Marcelo, Luiz e Lucas. Advogados da Vale, ao contrário do que eles disseram, não saber o, do que se trata o assunto, as petições deles e o próprio estudo orientado por esse antropólogo fake, né, colocado dentro das comunidades, é, é, mostra que eles estão, na verdade, buscando o máximo de informações para poder tentar dividir os grupos. E o caminho é esse mesmo: o caminho é juntar é, e lutar pela. É, pelo reconhecimento e demarcação de todos os territórios e pela reparação de todos os direitos né? aqui do Paropema. Então, agradeço mesmo é, pela sua luta e a, o seu trabalho nesse, nesses casos. Vou passar aqui agora, então, gente, para é, a Mirto Áurea, de Lima, Sucupira, que é apoiadora técnica em atenção da saúde da CESAI. Boa tarde a todos. Eu vou pedir licença, à deputada Bela, para quebrando o protocolo, cumprimentar a essa plenária nas pessoas de Douglas Krenak, de Luciano, e eu vou explicar por quê. Se eu tenho hoje a honra de estar aqui participando dessa audiência, a honra de hoje está trabalhando. No DICEI e de ter sido coordenadora estadual de saúde indígena, foi pela acolhida deles quando eu cheguei no movimento indígena para fazer meu primeiro trabalho há 14 anos. E aí sim, pude, a partir desses ensinamentos de como trabalhar com respeito, com diálogo, tá até hoje aqui e tá podendo participar desse momento, que é um momento tão importante, onde a gente está discutindo território território que é uma questão primária na luta de direito para os povos indígenas, que diz respeito a assegurar todos os demais direitos, incluindo o da saúde, né, que é o espaço ao qual eu represento aqui. Vou aproveitar para justificar a ausência do coordenador. O coordenador do DICEI está com uma agenda na CESAI, em Brasília, por isso ele não pôde estar presente. Mas quero dizer da importância desse espaço e dizer que a CESAI, enquanto um órgão que tem que responder pela atenção primária dos indígenas e pela discussão da atenção integral à saúde indígena, está presente com ouvidos, com os braços e com o coração aberto a escuta de, a escutar as demandas de vocês. Agradeço novamente, deputada. Obrigada, obrigada, Mictor. E aí aqui também a a todo mundo que estiver presente quiser trazer alguma reivindicação, alguma questão em relação à saúde, que bom que a gente tem a representante da CESAI aqui na, na mesa para a gente poder encaminhar, né? Vou passar agora para o Paulo César Azevedo de Almeida, defensor público. Muito boa tarde a todas as pessoas aqui presentes. Eu cumprimento a deputada Bela Gonçalves pela iniciativa e parabenizo por esse espaço democrático de manifestações quanto às demandas que, infelizmente, os povos indígenas vêm experimentando desde a invasão do território brasileiro que tem experimentado a sua negação de direitos de forma estrutural e a de maneira a reforçar a marginalização que lhes foi imposta historicamente por esse processo de dizimação, não só numérica do povo, mas também de dizimação cultural, que infelizmente nós ainda é, assistimos por políticas de assimilação e de um integracionismo que, na verdade, quer apagar a relevância desse povo para a preservação da cultura do nosso país, mas também para a preservação do, da nossa riqueza ambiental. Eu também cumprimento as lideranças, o cacique Carlos, a cacica marinalva o cacique Merong e a cacica eh, Angoró. Eu estou aqui representando a Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais e tenho trabalhado como coordenador estratégico em tutela coletiva. Atualmente, os processos que têm sido acompanhados é, pela Defensoria Pública, que tangenciam a questão indígena, eles se dividem de acordo com as competências. Da mesma forma como acontece no, no Ministério Público Federal, em que o acompanhamento é feito por determinados, é, determinados órgãos que têm as suas especialidades com a, com a questão indígena e dos povos e comunidades tradicionais, na Defensoria Pública nós temos múltiplos esforços com órgãos diferentes para, para os propósitos de proteção a esses direitos desses grupos que são entendidos como é, mais vulneráveis socialmente porque estão expostos a uma política de, de sonegação de direitos de invisibilização é, por um processo cultural e histórico que nós todos aqui sabemos é, a, a Defensoria Pública ela conta com o núcleo de vulneráveis em situação de crise, e eu acredito que as comunidades aqui presentes, os seus representantes conheçam a Carolina morixita que faz esse atendimento às comunidades e, e, e pleiteia né, a, a, a reparação integral dos danos. E é certo que a dimensão dos danos que foram sofridos por parte das comunidades ribeirinhas, das comunidades tradicionais, ele ainda é desconhecido, é, os danos que são é, dimensionados atualmente eles não representam tudo que futuramente nós é, viremos a saber como danos que vão se perpetuar ao longo da história do Brasil como decorrentes desses é, desses desastres socioambientais causados pela Vale e eu digo isso porque como já foi mencionado aqui a poluição de uma bacia é, hidrográfica ela não não se apaga é, de uma maneira instantânea ela perdura por muitos anos e as comunidades que estão é, Próximas a esses territórios, são expostas à vulnerabilidade de saúde por conta do consumo dessa água, por conta do uso desse terro, dessas, dessas terras para o cultivo. Então, obviamente, que aqui existe um, um processo de dimensionamento desses danos que vai se perpetuar por anos a fio. É, outra questão que a defensoria pública acompanha eu estou aqui acompanhado da defensora pública que está lotada é, em Brumadinho é as questões das ações de reintegração de posse que são movidas especialmente contra as comunidades indígenas é, Chuquiru-Cariri e Kam Ongoyó, que é lá na, em Brumadinho em distritos é, em zonas rurais diferentes uma na zona é, no distrito de Aranha e outro no, na, no distrito de Casa Branca. O que acontece, o que há de similar entre essas questões é que, especialmente no que toca a essas ações de reintegração de posse, que visam expulsar essas comunidades indígenas que, que ali se estabeleceram por conta dos seus desígnios culturais, por conta de suas tradições, inclusive de seminômades que são, é o fato de que, a Vale destaca, no próprio processo, nos próprios processos, ela confessa que esses territórios eles são destinados à recomposição ambiental. Causa estranheza, especialmente no que toca à a re, a, a reintegração de posse dos Camacá-Mongoió, é que a própria Vale diz que adquiriu aquela fazenda para a recomposição ambiental, mas que sequer havia iniciado essa recomposição ambiental, essa composição ambiental então se ela tem o dever de fazer uma compensação pelos danos que ela causa por conta da sua atividade de macular o meio ambiente, de agredir o meio ambiente e tem uma fazenda des, é, inutilizada que sequer estava sendo utilizada para recomposição ambiental, que é posteriormente ocupada por uma por, por uma comunidade indígena que pelas suas próprias tradições atua de maneira a é, cultivar plantas medicinais, a fazer o cultivo é, orgânico para o consumo é, da própria comunidade, a pesca equilibrada, o, o reflorestamento daquela, daquela a, o reflorestamento é a proteção das matas que ali já existem. O é evidente. Que, diferentemente do que a, a posse que é detida, na verdade, a mera propriedade que a, que a Vale tem em relação a esse território, a posse que os Camacão Mongoió têm em relação àquele território, ela dá utilidade àquele, dá aproveitamento àquele solo. Então, ele serve bem à sociedade inclusive, se alia, se a intenção da Vale é fazer a recomposição ambiental. A presença do, da, da comunidade indígena ali é aliada, é aliada desse propósito. Então, por que expelir essa comunidade, retirar essa comunidade de ali, se existe, se é reconhecido, inclusive pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, a dupla afetação da propriedade e, e do território indígena? Se por um lado essa, esse território indígena ele serve à perpetuação da comunidade indígena, dos seus modos de fazer e viver, dos seus modos tradicionais de cultuar é, os, os seus é, é, a, a sua espiritualidade, de cultivar a terra. Se por um lado esse, esse território é, é, é propício a perpetuação dessa cultura, ele é também propício à proteção ambiental que a Vale diz estar empenhada em fazer naquele território. Então, por que o conflito? Me parece que, na verdade, se fôssemos é, se fôssemos é, capazes de dialogar Seria do interesse da Vale a presença dessa comunidade indígena naquele território, se de fato a sua intenção fosse uma recomposição ambiental. E essa é a defesa que a Defensoria Pública apresentou nos processos tanto dos kamakama é, quanto do Chucuru Cariri. De que a função social da propriedade está sendo servida pela presença dessas comunidades indígenas. E é evidente também que a, a própria inspeção feita, uma vistoria feita pelos oficiais de justiça do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, identifica na presença do território que é ocupado pelo cacique Carlos e sua, e sua comunidade que havia ali uma construção em, em aprofundado estado de, de deterioração e abandono. A única posse que era exercida pela Vale ali era a vistoria, a ronda e o monitoramento da extensão territorial. Isso é posse útil? Esse terreno estava infrutífero. Nós agora temos uma comunidade indígena que dá, que, que, que dá utilidade efetiva a, essa, a, a esse território, que faz daquele território sua moradia. Que cultua ali as suas tradições, que perpetua as suas tradições com 20 crianças, até quando nós visitamos o território Chucuru-Cariri, assim que a Defensoria Pública foi intimada a respeito dessa ação de reintegração de posse, a Defensoria Pública, por meio de, da Defensoria Pública de Brumadinho, da Câmara de Estudos de Igualdade Étnico-Racial, fez uma visita a essa comunidade, tivemos a oportunidade de dialogar com o cacique e nós notamos ali esforços, por exemplo, de construir uma Escola indígena do zero, inclusive já estava avançada, já continha cadeiras, lousa. Nós oficiamos o a Secretaria de Saúde e o Distrito Sanitário Especial Indígena nos respondeu, dizendo que havia uma articulação do Sistema de Saúde estadual e municipal de um atendimento rotineiro à população indígena ali, com foco especialmente no fato de haver ali uma mulher indígena grávida. Então, quando nós visitamos essa comunidade, já, haviam, já havia 20 crianças. Eu não tive a oportunidade de conhecer, provavelmente, essa criança que nasceu e que, da, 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 da sua esposa. Filha do cacique. Filha do cacique. Seria uma honra poder voltar a esse território para ver como é, vocês, é, como, nós, como vocês puderam ali desenvolver. Eu vi, já plantio de milho, salvo engano, é, na, no, no território, e isso era poucos meses de ocupação. Por, por conta dos esforços da, é, dos órgãos de justiça, e eu incluo a Defensoria Pública do Estado nesse esforço, especialmente faço aqui menção especial à minha colega, a, a doutora Luana, que manifestou nesse processo e que atendeu o, o cacique durante todo o tempo em que esteve lá, e agora é, é incumbência da doutora Mariana seguir nesse, nesse trabalho. É, eu, eu por conta desses esforços vocês tiveram a oportunidade de perpetuar ali durante um ano e três meses como foi mencionado aqui que vocês têm a oportunidade de perpetuar por 523 anos que foram tempo de subtração do, do dos territórios que todos são tradicionalmente indígenas muito obrigado estamos juntos nessa luta Valeu, obrigada defensor Paulo César. Inclusive, eu queria dizer né, que depois nós vamos fazer uma consulta também a vocês, com mais cuidado, ao povo kamakama-ngoiói, chukuru-cariri, se é de interesse que a gente elabore um projeto de lei para que esses territórios sejam transformados em reserva de conservação de uso sustentável, que é uma possibilidade também de que isso seja feito por lei estadual nós podemos depois sentar com calma, né, com consulta, com escuta, para se for do interesse elaborar um projeto nesse sentido. Vou passar agora então para a Dra. Mariana Goulart, que é também defensora pública, recém-chegada em Brumadinho. Bem-vinda. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Meu nome é Mariana. Eu sou defensora pública do Estado. Estou atuando em Brumadinho agora há pouco tempo vim aqui para escutar vocês, sobretudo até para me inteirar da situação. É, quero dizer que a Defensoria Pública do Estado em Brumadinho está sempre de portas abertas. Pretendo fazer uma visita é, à comunidade de vocês para conhecer é, e Vamos. E quero dizer que, na verdade, a Defensoria Pública está é, atuando em dois processos de reintegração de posse nessa embrumadinho que a Vale ingressou. É, um, né, o Camacan Mongoió e o Chucuru Cariri. O Camacan Mongoió, o processo retornou para a Justiça Estadual e é, ia ter uma audiência semana passada, mas foi adiado porque o. Nós vamos tentar fazer com que a juíza peça um conflito de competência para tentar levar essa questão para a Justiça Federal. Então foi adiada essa audiência que ia ter semana passada, a qual eu ia participar. E o tom da Defensoria Pública do Estado é exatamente esse: é, primeiro tentar lutar para que essa competência fique com a Justiça Federal, porque de fato seria é, muito melhor, né, do que ficar na, na Justiça Estadual e também lutar para que não haja de maneira nenhuma o despejo das comunidades. Então, a Defensoria Pública está de portas abertas. É, nós entendemos que, na verdade, como meu colega mesmo mencionou, não faz sentido algum a Vale alegar que a terra é para compensação ambiental e, ao mesmo tempo, querer retirar a comunidade indígena que realiza essa compensação e, muito mais do que isso, na verdade, é, nós temos um problema de, de compensação histórica né, com, com, os, com os povos tradicionais. Então, mais ainda, é, além da compensação ambiental, que vocês já realizam de maneira efetiva, porque, na verdade, a Vale usa isso só como uma desculpa, que não é implementada na prática, então, mais ainda, tem uma reparação histórica que deve ser é, feita. Então, a Defensoria Pública do Estado está nessa luta com vocês. Vai lutar, sim, para a transferência dessa, dessa competência para a Justiça Federal. Mas nós não vamos deixar de atuar, nós não vamos deixar de fazer coro também a, a, a essa luta. E o que vocês precisarem, podem comparecer na Defensoria de Brumadinho. Também pretendo comparecer né, nas comunidades. E. Estou muito feliz por estar, aqui, por estar aqui hoje escutando vocês, as demandas de vocês. Já anotei várias coisas aqui que nós pretendemos dar para segmento. A questão de, da CEMIG também. Então, é, o que vocês precisarem, a Defensoria Pública do Estado está à disposição. Maravilha. Coisa boa. Passar agora para o querido Freijo Vander, da Comissão Pastoral da Terra de Minas Gerais. Muito obrigado, deputada Bela Gonçalves. Boa tarde a todos, todas e todes. Né, deputada Bela, eu estou é, feliz por um lado, indignado por outro. Fiquei muito comovido aqui ao ouvir atentamente todas as falas aqui né, dos caciques, das cacicas, Primeiro, eu estou sentindo a presença do Deus da vida, invocado sob tantos nomes, a presença do grande espírito, dos encantados. Né? Engana-se redondamente os capitalistas, os opressores, a turma do agronegócio, os, os corruptos, todos aqueles que pensam que vão continuar aniquilando e matando os direitos dos povos originários. Não vão. Porque os povos originários, os povos indígenas, têm uma força e uma beleza infinita. Eu queria, deputada Bela Gonçalves, considerando que essa nossa audiência pública aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, na Comissão de Participação Popular, está sendo transmitida pela TV Assembleia e também pelo canal no YouTube aí, então são mais de 150 municípios que têm acesso. Pode acessar essa TV Assembleia aqui e estando no tal de YouTube lá, a gente pode depois baixar o vídeo lá e divulgar. Então, deputada Bela, eu queria aproveitar esse momento para assinar embaixo, reforçar todas as reivindicações, né, os clamores, mais do que justos, legítimos e necessários aqui, né, do cacique é, Merongue, da retomada da aldeia Camacão Mongoió, em Brumadinho. Né, do cacique Arapuanã, da aldeia Arapuã-Caquiar, da retomada Chucuru-Cariri, também no município de Munadinho, da cacica Marinalva, da retomada Camacã, lá em Esmeralda, na Terra do Fucã, também da cacica Angorro, né, da aldeia da retomada é, Caturama, é, do cacique Sucupira? Sucupira, Sucupira, nosso irmão, da querida aldeia Naoanxorham, né, de todos os parentes aqui. Recordar o seguinte, gente: em Minas Gerais, o povo de Minas Gerais e as autoridades de Minas Gerais têm uma dívida histórica imensa com os povos indígenas. Né? Se a gente volta lá para trás. Né, Para antes de 22 de abril de, do, de 1500, milhões de parentes indígenas estavam povoando o nosso querido estado de Minas Gerais. Né? Os sinais da presença indígena são muitos. Os Antropólogos, arqueólogos mostram o que tem de sítios arqueológicos, históricos, pinturas rupestres, né, sinais concretos, testemunhos concretos da presença é, dos povos aqui, imensa. Inclusive, se a gente prestar bem atenção, nos nomes de mais de 400 cidades de Minas, entre as 856. São cidades com nomes indígenas. É naí, Água Preta. Itaúna, Pedra Branca. Né? Ipatinga, é, Piuí. Né? Tudo nomes indígenas. Os nomes indígenas estão em muitas ruas aqui em Belo Horizonte. Até nomes de shopping: né, Shop -a né? Chavante. Né? E agora. E lamentável também, o território de Minas Gerais está encharcado de sangue indígena. Ao longo desses 523 anos, o que de ação de parentes martirizados. Né? Por exemplo, o povo indígena é, lá do norte de Minas é, conseguiu apenas 30% do seu território. Teve que passar por massacre. Né? Em Minas Gerais, deputada Bela, até uma coisa odiosa, uma coisa fascista, nazista, chamada presídio indígena, teve. Mais de 8 mil parentes indígenas presos durante a ditadura militar é, aqui em Minas Gerais. Que absurdo. Então, agora, como. Os filhos das trevas e os opressores, os violentos, insistem em continuar fazendo sextas feira da paixão, mas eu estou sentindo, Deputada Bela, que domingos de ressurreição com vida e justiça tá conseguindo. Eu não sei quando, Deputada Bela, mas arrisca a dizer que parece que é a primeira vez que se acontece uma audiência pública aqui na Assembleia Legislativa com para tratar de cinco retomadas indígenas, cinco aldeias, só na região metropolitana de Belo Horizonte. Isso é muito eloquente. Sinais disso, de que os povos indígenas estão crescendo na sua luta em tamanho, em qualidade, é sinal que está aumentando o número de retomadas, está aumentando o número de parentes. A defensora, a doutora. Mariana falou mesmo, só na aldeia lá, Chocurou Cariri, crianças nascendo, a vida está continuando, né já temos uma deputada federal, Célia Chacreabá, eleita, deputada federal por Minas Gerais. Né? Então, é, considerando isso, eu queria, aí me dói muito, deputada Bela, a gente vê as cinco retomadas aqui, as cinco aldeias, colocadas no banco dos réus cada clamor aqui da Angoró, um do cacique, todos os caciques, das cacicas, gente, uma multidão de direitos humanos sendo violentados, pisados. Então, eu clamo, eu peço, pelo amor de Deus, quem é autoridade em Minas Gerais, seja no executivo municipal, ajudem os povos indígenas, e vamos cobrar também, porque o desgoverno estadual, sob a liderança do tal de Romeu Zema, ele é anti-indígena, ele é bolsonarista, é fascista. Como é que pode agora, por exemplo, pegar a Fucan que tem uma história linda né, de inclusão social, de educação. Fucan deputada Bela, é dona de várias fazendas em Minas Gerais. A cacica Marina falou que só em Esmeraldas são... Três fazendas da fucã É o mínimo que o governo de Minas tem que fazer? Deixar o povo indígena da cacica marinalva lá. Definitivamente naquela. Isso vai honrar toda a história e os princípios da FUCAM. Tem também o povo Tuxá, na beira do Rio São Francisco, né, da cacicanalha também, ocupando outra fazenda da fucã de mais de cinco mil hectares. Isso tem que ser repassado definitivamente para os povos indígenas e clamamos também, deputada Bela, na sua pessoa aqui, para que os 77 deputados e deputadas aqui da Assembleia Legislativa tenham sensatez e ouçam as reivindicações justas e legítimas dos povos indígenas, né? Defina o quanto antes como é que pode essa essa fascista, criminosa, reincidente, chamada Mineradora Vale, que tem um exército de 70 mil soldados pelo, fazendo guerra em 32 países, continua ainda fustigando e adoecendo as pessoas? Né? Alto lá! Não vamos deixar acontecer despejo em nenhuma dessas retomadas, em nenhuma dessas aldeias. É o mínimo que tem que acontecer, uai! Deputada Bela. Eu já fiquei sabendo aqui também, há 15 anos atrás, o Centro de Documentação Eloy Ferreira, o CDFs, fez uma pesquisa aqui, né? A cacica Marinalva ajudou, participou. Em Belo Horizonte, região metropolitana, estima-se que existam mais de 10 mil parentes indígenas desterritorializados, expulsos dos seus territórios, né? A deputada Bela, que acompanha conosco a luta das ocupações, o doutor Joviano, sabe muito bem, em todas as 300 ocupações de Belo Horizonte, em todas as favelas, volta e meia, a gente encontra parente indígena. A ocupação zelar exposta aqui na zona norte de Belo Horizonte foi organizada pelo Valdir, um índio, que morreu ano passado lá no sul de Minas, no sul da Bahia. Né? A ocupação Esperança, uma das quatro ocupações da Isidora aqui, é coordenada por outra indígena, é Edna Gonçalves. Na ocupação Helena Silva no Barreiro tem uns 40 indígenas do povo Pataxó, né? Então é indígenas para todos os lugares. Deputado Bela aqui pertinho de nós no centro de Minas Gerais, aqui nos municípios Martinho Campos e Pompeu tá lá o povo indígena Caxixó. Que há mais de 30 anos atrás chamaram a Comissão Pastoral da Terra, porque disseram: Ó, vem cá ajudar, que eles estão sendo pisados aqui pelos fazendeiros. Aí, quando chegou o padre da Comissão Pastoral da Terra lá, começou a conversar com o ancião, ele falou assim: Olha, nós somos indígenas, a gente não pode falar, porque os latifundiários aqui estão matando os nossos parentes, então a gente nega a nossa identidade. Então, tem milhares, arrisco a dizer, milhões de mineiros e mineiras que são indígenas e que precisam ter os seus direitos respeitados. E para terminar minha fala aqui, deputada Bela Gonçalves, eu quero fazer coro e repudiar, em nome da Comissão Pastoral da Terra aqui, a safadeza, a crueldade que está sendo 262 deputados federais. Bancada da Bíblia, da bala e do boi do agronegócio dos ruralistas, ter assinado lá um pedido de urgência para na próxima terça-feira tentar empurrar a goela abaixo e aprovar o tal de PL490, que é projeto de lei para se proibir demarcação de terras indígenas no Brasil. Alto lá! Isso é uma infâmia, uma infâmia! Não pode, porque eles já estão prevendo que o movimento indígena está forte, está crescendo, e já sinalizou que no Supremo Tribunal Federal espero que tenham sensatez lá entre os 11 ministros e que agora, no início de junho, seja de fato mandado para o quinto dos inferno, né, derrubado, esse famigerado tal de marco temporal, porque tinha que ter marco temporal para os brancos os capitalistas assim, ó, oh, então quem não estava aqui em 22 de abril de 1500 não tem direito à terra não? Só quem estava antes. Por que a é não discute isso? Agora vem com essa com essa arrogância branca racista, né? Querer impor oh, só vale indígena se tiver em 5 de outubro de 1988 quando promulgou a Constituição. Aqui, ó, respeite os povos indígenas. E termino dizendo também é, deputada Bela, tomo também indignado e nós da Comissão Pastoral da Terra queremos repudiar aqui o centrão e a maioria dos deputados federais que estão aniquilando e tentando quebrar as pernas dos ministérios do Meio Ambiente e dos povos indígenas. Isso não é justo. A demarcação de terras precisa continuar sendo uma prerrogativa. Da ministra Sônia Guajajara, do, povo, do Ministério do Povo Indígena. Isso é que é o justo e o legítimo. Não pode mudar. E a ministra Marina Silva precisa continuar sendo respeitada e precisa continuar no Ministério do Meio Ambiente para se fazer o tal de cadastro ambiental rural. Tem que ficar no meio ambiente, né? A questão lá de saneamento de água, a agência de nacional de água, tem que ficar no meio ambiente. Porque querem agora amarrar, piar a ministra Marina Silva e a ministra indígena Sônia Guajajara. Estão alto lá. Estão em nome dos povos indígenas. Ainda mais, Bela, nós sabemos, nós não estamos apenas no meio de mudanças climáticas, não. Estamos no meio de emergência climática. Como essas famigeradas sirenes das mineradoras aí ficam to tocando toda hora e fazendo o terror de barragens, a sirene da emergência climática está tocando todos os dias. E os povos indígenas, junto com todos os outros povos e comunidades tradicionais, estão demonstrando há séculos que são os verdadeiros Chico Mendes, os verdadeiros guardiães da natureza. Então, Defender a causa indígena, lutar para que os territórios dos povos indígenas demarcados e também dos povos e comunidades tradicionais, é defender o futuro da humanidade, é como diz o nosso xamã Davi Copenhalva: é impedir a queda do céu. Então, em nome das próximas gerações, em nome das crianças como a Quenoara, a pequenininha que enfrenta a polícia militar, mas que não aceita o despejo lá na querida retomada Camacan que o Deus da vida, e que o grande espírito continue nos guiando, na certeza que juntos, como um enxame de abelha, nós vamos vencer. Venceremos. Né, Cacica Catorã? Um abraço, obrigado. Venceremos, Frei. Gente, e conta para vocês que a gente da oposição, né, o bloco democracia e luta, que é o PSOL, a Rede, o PT, o PV, o PCdoB, Estamos em processo de obstrução da Câmara, aqui da, da Assembleia Legislativa. De obstrução, eu que venho da luta social conheço muito. A gente sabe obstruir umas rodovia muito bem. Mas aqui na Assembleia Legislativa, a obstrução depende da gente ganhar tempo falando no regimento. E nós estamos pedindo duas coisas nessa obstrução: primeiro, né, que seja interrompido o processo de privatização, de extinção da FUCAM. Foi colocada pelo Freijo Vander. E adicionamos, desde a última audiência pública, da sexta-feira passada, também, a revogação imediata da Resolução C10 e SEMAD, a Resolução 1 de 2022, que viola o direito dos povos e comunidades tradicionais. Eu estou fazendo uma obstrução. Mas temos que cobrar de mais deputados participarem dessa obstrução, porque quanto mais gente participar, mais dor de cabeça a gente dá ao governo Zema e mais chance a gente tem de ter as nossas conquistas, as nossas vitórias como minoria aqui na casa. Bom, vou agora passar de novo para o Cássio Sucupira, que quer falar uma questão referente à Semig. E nós temos sete pessoas inscritas. É, o primeiro já pode se dirigir ali para cima, é, que é o Arioman Patachó. <laughs> Mas antes o Sucupira Cacique, pode ir. É, volto à mesa a fazer uma denúncia novamente. Né? A gente, da aldeia Naúchohan, fazemos é, o pedido da energia à Semig. E até hoje nós estamos com a deficiência né? na nossa comunidade. Já tem cinco anos, né? vai para seis anos. Né? e nada de ter energia elétrica. Nós temos uma escola, né, dentro da nossa comunidade, que tem que funcionar à noite, né? E nós fica com a deficiência sem ter, né, as lâmpadas, né, da energia elétrica. E sem energia elétrica não há educação excelente, sem energia elétrica não há uma saúde excelente. E eu peço aí à mesa, né, quem quem cobre, né, que nos ajude, né, a minha aldeia na Uchorã para o Peba, é, cobrar energia elétrica e também peço o apoio de vocês, né, que vê que lá na minha aldeia, ao redor, é cheio de minério, né, As, os caminhões, né, vêm derramando minério, né, na beira da reserva, da minha reserva, e eu não aceito isso, né? e está tendo um trabalho, né, na entrada dentro da minha aldeia, né, da Serra Azul, e peço aí que venha intervir, que venham, né, cobrar, né, o direito, né de nós, né, povos originários. E deixo minhas falas e agradeço novamente, a né, à mesa. Obrigada, ele Obrigada, obrigada, Cacique. Dizer que as falas todas foram gerando requerimentos, esses dois requerimentos estão aqui também. Eu entendo que hoje para se instalar a luz numa ocupação urbana, por exemplo, é preciso que o município peça. Tem um programa, tem recurso, tem possibilidade de instalação, mas o município precisa pedir. A gente vai pedir também, mas nesse caso aqui eu acho que a jurisdição do território não é só do município, é da própria Funai. Então eu sugiro também que a Funai oficia a Semig depois eu vou passar o contato direto da Semig para o Douglas para a gente poder ver se consegue avançar nessa pauta. Pode ser Douglas? Boa. Então vamos agora. Ariomã Patachoran, Takorhan. Boa tarde a todos. Eu quero é, da continuidade aqui apresentando, né, o meu nome, né, eu me chamo Arioman Mané estou aqui, né, se o meu cacique aqui Sucupira, né, me concedeu estar tá falando, né, sobre a aqui o a saúde, né, eu quero aqui estar tá cobrando aqui, né, a nossa senhora ali, né, a Mertô, que eu, né, falo em nome da minha aldeia, né, na Uxohan, Paraupeba. eu quero fazer duas cobranças, eu quero estar tá cobrando ali, né, a nossa senhora ali Mertô, né. É, sobre o Aizan né, que nós não temos lá na nossa comunidade e o agente de saúde, né? Que nós precisamos muito né, para estar cuidando da nossa saúde, do nosso povo. Né. E também quero agradecer também aqui a bancada né, que está aqui, o né, Hospital da Justiça, né, que está todo mundo aqui em cima aqui, os parentes também. E a minha palavra é essa. Valeu. Agora o raio, que é vice-cacique da aldeia Caturama.

é, quero agradecer a, a mesa, né? Nosso coordenador Douglas Krenak, né? Um indígena nosso que está ali dentro representando o nosso povo, que sabe a dor que nós sentimos dentro do nosso território, né? Então é um prazer enorme de ter um parente lá dentro e quero agradecer também a bancada, né? O MPF, quero agradecer a nossa deputada, né? A, a nossa amiga parceira Bela, né? que está aqui também somando junto com o nosso povo. E também eu venho deixar aqui né, o agradecimento ao CIMI, a todos os colaboradores que estão presentes. O que eu venho falar aqui, pessoal, é o seguinte, é, em relação à nossa comunidade Caturama, né, por que nós tomamos a iniciativa de ocupar aquela área né, e por que começou nós ser atingido pela empresa né, a Criminosa Vale? né? É por relação, né, de nós ter sofrido vários preconceitos, vários falta de assistimento, em um, em um território que é selva de pedra, né, que é o capitalismo BH, né? Eu já fui vítima de vários preconceitos, racismo, agressão, já fui preso pela comissão da polícia militar, tropa de choque, né? Até a minha casa foi invadida. Então, de eu passar tudo isso, eu resolvi tomar um procedimento junto com a minha esposa, a Hangoró, de nós estar indo para um território, né, até nós ser atingidos pela essa empresa. Então, nessa trajetória que nós vem passando, nós vem passando em busca, né, de um bem-estar para nossas famílias, de não passar pelo que eu passei, né, o sofrimento psicológico, o sofrimento verbal que é pior ainda. Então, quando a gente resolveu ir para aquele território, nós resolveu ter uma vida melhor. E acabou sendo é, interditado pela mineradora de nós ter perca do nosso rio. né? Mas aí nós tivemos nossos conflitos internos, né, dentro da nossa comunidade, fomos para a cidade, lá nós também não tivemos o assistimento de órgão nenhum, né? nem do MPF, de ninguém, né? mesmo nós sendo atingido pela empresa, nós está sem assistimento na, no, na capital, morando em um aglomerado, não desrespeitando nossos amigos que permanece ali, né? Mas porque o território do índio é uma terra, é uma mata, é um ambiente sagrado. Então nós resolvemos ir para essa mata dos japoneses, né? Que é uma mata que tivemos que cedo é, que doaram para gente não pelo nosso povo brasileiro. Foi uma nação de fora que olhou a nossa necessidade, a nossa dificuldade, que nós estávamos tendo dentro de um aglomerado, de não ter um território, né, que foi os japoneses. Eles nos doaram por quê? que viu que a gente estava querendo um território, tá, nossas crianças estavam sendo é, ofendidas, né, nós mesmos sendo perseguidos pelo racismo, e simplesmente eles sentiram a claridade de nos doar aquele território. Mas por uma coisa, por mérito próprio né, meu, da cacica, angorró e da nossa comunidade. Não foi condição nenhuma para poder dizer assim: estamos juntos, vamos apoiar vocês. né. Até pouco tempo nós estava tendo é, a medida protetiva, que na verdade para nós não existe. Não existe porque quando nós acionamos a medida protetiva na verdade, chegavam uma, duas horas de relógio para dar o um assistimento à nossa cacica, à nossa comunidade. E, quando chegava a militar, não desmerecendo os né, como o nosso Brasil sempre tem regras a ser seguida, não era a competência deles, era a competência da Polícia Federal. E, na verdade, nós entramos em um território com mais de 250 guilheiros, né, ameaçando, é, ameaçando, é, discriminando e querendo usar de é, um braçal para tirar nós daquele território. E nós, clamando o MPF, clamamos a FUNAI, clamamos é, as outras constituições para mandar um policiamento para poder nos dar o apoio dentro do território e na verdade nós não tivemos esse assistimento porque porque falaram que nós era indígena urbano né Oi pessoal indígena urbano mas dentro da Constituição tá onde haver um coletivo de indígena né é direito de estar em município amparar e nós na verdade tivemos uma aparação só pelo município que foi a polícia militar né Aonde? daquele local mas na verdade com um procedimento ilimitado, porque eles também não poderia atuar dando totalmente amparação a nós, porque de nós ser tutelado pela Receita Federal. Então, a Polícia Federal ela não nos amparou naquele exato momento que nós precisou, né? E o MPF tem uma caneta forte nisso, né? Tem uma caneta forte, sabendo que poderia perder vida dentro daquele território de não dar paração às nossas famílias dentro daquele território naquele exato momento, né? Sabendo que nós fomos atingidos uma vez lá atrás pela mineradora, né? Tive, perdemos nossos, perdemos nosso rio, perdemos nossa sobrevivência dentro daquele local e nós não tivemos um assistimento. E assim vários documentos foram elaborados, vários documentos foram feitos, né, Para construções a Funai também, né, fez, alegou fez vários documentos mandando para a polícia federal para poder ir dar o suporte, né, para atuar aqueles, aqueles, bandidos que estavam ali dentro nos ameaçando e na verdade nós não tivemos nenhuma ação até hoje. Até hoje temos invasores entrando em nosso território, né, nos ameaçando, entrando com é, é, fazendeiros que estão lá dentro, entrando com boi, né com um pistoleiro dentro do nosso território e nada está sendo feito nada está sendo feito nós já mandamos as imagens para a polícia federal já mandamos imagens para a constituição né o MPF e tudo está correndo em círculo sabe de quê, pessoal do maldito papel ingrato do maldito papel que compra tudo do maldito é, terra que é, é, demonstra sangue que é o que dinheiro né? O ouro, isso para nós indígenas, isso não, nós não nos compra essas coisas. Né? O que nos compra são as atitudes de manter a preservação e a manutenção daquele povo tradicional dentro dos seus territórios. Isso que nos compra, de não deixar dinheiro subir pela cabeça. Porque dentro de Minas Gerais, o que ocorre dentro de Minas Gerais é isso: é dinheiro. É os melhores salário, entendeu? Agora houve uma, uma assembleia pública, né, de autorização de verbas sem os atingidos para poder autorizar milhões e ir para a mão do governador, né? E não os atingidos não foi consultado. É, eu participei, pessoal, cá fora, né, No lugar dos réus ainda porque quem tá lá fora foi as vítimas, foi mães que perdeu filhos, né? Foi pessoas que perdeu sobrinhos, parentes, de ver aquela aprovação sem ter voz, de ver aquela aprovação sem ter autonomia, entendeu? Igual nós. Aquela Caturama tá de pé, está se erguendo porque nós estamos sendo uma frente para poder Cada dia nossas crianças nascem com um bem-estar melhor, né? uma boa saúde, um, um bom assistimento, né? mas na base do suor. Até a nossa educação, para nós conseguir dentro da nossa aldeia Caturama, que nós temos escritura daquele território, como o nosso território está no nome da nossa associação indígena, né? nós temos limitação, é. Para nós chegar até uma pessoa que está invadindo nosso território, nós não podemos chegar lá por a mão não. que nós podemos até ser processados. Né? Agora, se um indígena entra dentro de um território por uma retomada, ele é um invasor. Né? Aí a polícia fala assim, é, são invasores de terra, são ladrões, são agressores, né? bandidos. Por quê? Porque nós vivemos em um coletivo de uma ocupação para uma cultura melhor para o nosso povo. Agora, os invasores que estão lá, ó, na aldeia Caturama, ao redor da mata, cada vez mais avançando, nada está sendo feito pelas constituições. O que eu peço aqui à casa, né, à Assembleia Legislativa, que venha nos ajudar né, a poder fazer a retirada daqueles invasores que estão cada vez mais derrubando a nossa, nossas árvores, matando nossos bichos e tirando a nossa paz, apesar de ameaças. Ameaça. Né? Nossas adolescentes está aqui que nós trouxemos, né? Todo o tempo sendo assediada nas ruas, né? Por esses invasores. Isso é uma falta de respeito enorme dentro da nossa Constituição, né? Que se diz que nós somos tutelados por ela. E outra, quando o nosso é, procurador, né, Edmundo Dias, nosso amigo, que vem sempre caminhando junto com a gente. É, abraçando nossa causa, né, é, se afastou dentro do MPF, né, porque não sei qual procedimento tomou lá dentro. Veio outros procuradores atrapalhar o nosso processo, né. Nós no momento de ocupação de um território Caturama, né, para poder se estruturar, nós ficamos em barraco de campo, né? Até hoje nós temos imagem. Dentro daquele território, houve mudança dentro do processo. Um do... Nós não tivemos, não tivemos voz nenhuma para poder nós trocar o nosso processo dentro da Constituição, porque alegaram de nós ser minoria dentro da legalidade de seus direitos. Mas com nós não cola, não. É. Que nós somos 522 de existências dentro desse território aqui, ó. Né? Vim a Minas Gerais vários outros lugares para poder nós reivindicar nosso direito de um bem-estar para o nosso povo. Então, nós temos, já estamos com nossos velhos várias vezes. Entendemos o que é direito, o que é dever. Então, o nosso dever, nós sabemos muito bem, né? E o direito também. Então, nós queremos o seguinte: que em relação à nossa assessoria, doutor Edmundo, né, quando nós tivemos lá no MPF para poder nós ter o nosso assistimento né, se diz assessoria independente né. Agora eu digo uma coisa, por que nós indígenas não podemos assessorar nós mesmos né, sendo que nós temos indígenas capacitados para isso, temos indígenas formados, temos indígenas é, qualificados nessa área né. Sistema indígena, doutor, por que nós mesmo falar pela gente, sendo que nós já somos calejado pela Constituição, né, de nós fazer vários documentos de não ser aceito, né, porque o o que a empresa, né, criminosa fez com nós lá atrás, nós estamos sofrendo até hoje desse processo ele ser julgado para frente, para frente, nada sendo resolvido. Né? Que isso já tinha que ter acabado. Né? E é isso. Nós queremos nossa, Bela, quer se leva para a Câmara de Vereadores, não, para a Câmara dos de Deputados, que a nossa aldeia Caturama, queremos a nossa assessoria independente pela conta própria, que nós somos capacitados para tocar a nossa assessoria. Muito obrigado. Obrigada, Raul. Só força na luta. E estamos transformando tudo em requerimento. Gente, o Tiri Patachó, depois a Marcela Linhares. Aí eu não controlei o tempo até agora, mas a gente tinha marcado um ato para a Praça 7, né? É, contra o PL 490 e temos ainda os projetos de lei para protocolar. Então, eu vou sugerir, né? Para que o, quem for falar ainda é tenta ficar em três minutos. É tá bom. É, boa tarde a todas e todos. Meu nome é Oti Riat, sou Palacio Rahan Funio. É, quero saudar aqui, em nome da deputada Bela, toda a casa, a Assembleia Legislativa, pela oportunidade de nós estar fazendo essa audiência pública. E também tenho, agradecer a participação e ter o prazer de conhecer a deputada Bela, que é pioneira nas lutas dos povos tradicionais. É, em nome do cacique fundador do TAP, Raiô. Do meu querido meirong Pata Xorran, saudar todos os caciques. E, em nome do nosso coordenador eh, regional da FUNAI, o Douglas, saudar todas as lideranças e todos os parentes aqui presentes. Hoje é um momento difícil para a nossa, nossa trajetória, enquanto líderes e povos tradicionais, porque, depois de uma grande conquista, de colocar coordenador da FUNAI, Conseguiu um, um, um Ministério dos Povos Indígenas colocar o um indígena lá dentro da FUNAI, na CESAI. Aí agora os ruralistas colocam uma, um projeto de lei 490, que nada mais, nada menos significa que é destruir a vida dos povos indígenas, uma vez que esse projeto ele é benéfico simplesmente para o povo do Algo né? Como disse o nosso pastor, ele não tem outro benefício a não ser a destruir a vida dos povos indígenas. A retomada dos nossos territórios é destruir com os povos indígenas. Até as terras demarcadas vai ser revisada por esse projeto. Então, qual é a segurança que a gente tem? Nenhuma, né? E aí hoje a gente precisa sair daqui, deputada, com encaminhamentos que a gente consiga parar o Brasil. Minha gente, se a gente precisar ir para as BRs, vamos fechar a BR, vamos fechar a Assembleia Legislativa, vamos fechar hospital, vamos fechar o que for. Mas vamos parar o Brasil, porque os povos originários fazem parte dessa terra antes da Constituição. E que pele é essa que diz que o índio só tem, tem que ter direito à terra aquelas que foram demarcadas em 88? Depois daí não tem índio mais, não, é? Os índios só tinham só nessa data, as terras existiam nessa data, pastor? Não é que é difícil de entender, mas é fácil. Ao mesmo tempo, para nós é difícil, porque a gente precisa da Terra, a, o território é nossa vida. É fácil. Eles precisam do meio ambiente para destruir. Existe um agronegócio que diz que os indígenas eles impedem o progresso do país. Por quê? Porque nós protegemos o ambiente, nós usamos a Terra de forma sustentável, nós protegemos as águas, os rios, e nós fazemos nossas hortas para nossa sobrevivência. Já o agronegócio quer destruir tudo isso só pensando no seu bolso. E aí, é, é, às vezes eu, eu fico muito triste quando a gente tem uns órgãos competentes, nós temos as constituições legais que dizem que o índio tem direito à terra, lá no artigo 231, 232, tem muitas leis que protegem o índio, mas é só no papel. E hoje eu escuto aqui alguns depoimentos. Que um, um depoimento que me deixa satisfeito pela parceria, pelo companheirismo, né, pela a prestação de serviço, mas ao mesmo tempo parece ser um pouco demagógico. Porque eu, eu vim da Bahia, deputado, é a pedido da cacique Iaranauí Pataxó, né, Pataxó Han Han, ela é irmã do Galdino, o finado Galdino, meu tio, que. Por negligência do governo, né, por incapacidade de resolução do Estado, morreu queimado em Brasília. E aí eu pergunto: é, até quando o Estado brasileiro vai deixar ter esse genocídio indígena no nosso país? São 523 anos de luta por, por, pelos territórios, pela preservação das matas, e será que as nossas gerações vão continuar nessa luta ainda? E a gente vai ficar aqui de assembleia em assembleia, Todos os anos batendo na mesma tecla e ninguém nunca vai conseguir parar isso. Deputada, deixa eu dizer para a senhora aqui, eu estou me referindo à senhora porque todos aqui estão presentes. Dona Marina Valé, a mãe do Merongue. Merongue? Catorã, é... Catorã. É, a senhora me viu crescer e eu cresci a abaixo de bala e fogo, não foi assim? Nós todos, no, lá na luta pelo território, para E aí, será que eu vou envelhecer assim? Né, e vão morrer e as nossos futuros vão continuar assim também então esse é um apelo para o estado eu cheguei aqui em, em eu vim apoiar meu povo aqui no ano de no, em 2019 em 2019 e aí quando cheguei encontrei a situação é, horrível do meu povo aqui na na, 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 na no aglomerado né, que antes era chamado de favela é, com os direitos negligenciados pela Vale. E a gente vem lutando, vem lutando, e aí conseguindo, a gente não vai mais conseguir nosso território que foi perdido, a gente não vai conseguir mais o rio eu é, um, Acho que um prazo aí de do menos 30, 40 anos, a gente não vai estar nem mais vivo. né Até porque todo o dinheiro do mundo que a Vale possa pagar, ela não vai não vai ressarcir as vidas, deputado. Não vai ressarcir o meio ambiente, a fauna, a flora, não vai. Mas só que eu acredito também que a gente não vai ficar morando debaixo de um, de um pé de árvore ou de uma casa de lona, porque nós somos indígenas, esperando uma assistência técnica daqui a três, quatro anos também, não, deputada. É preciso a gente fazer essas ponderações, porque. Eu agradeço muito a parceria e a competência do Ministério Público na pessoa da doutora Edmundo, mas a gente precisa entender que os indígenas também comem, bebem, né, que a gente precisa de um lar, a gente precisa de uma escola, e a solução dos nossos problemas não é o IEDs, não. A solução dos nossos problemas é o nosso ter nosso território para plantar né, o rio, as escolas, uma casa, seja ela da forma que nós quisermos fazer. Então, a solução dos nossos problemas não é em ceia, não, porque a gente, na Catorã, doutora, é, desculpa, deputada, tivemos um ano com o Instituto em Ceia, o Instituto em Ceia, lá, e ele só, só levava um pão de queijo mocho, o Instituto em Ceia, né, o Instituto. Sim, até porque a equipe do Inseia, que está presente é uma equipe muito competente eu conheço os, os, os profissionais são qualificados para essa formação para estar atendendo inclusive eu tenho o prazer de manifestar isso aqui na pessoa da Nari que, que é nossa parente então assim mas o Instituto INSEA ele é desqualificado para atender a, pelo menos a demanda da da, da caturama né? E no, isso no meu ponto de vista e aqui a cacique Jagota aqui talvez ela possa discordar mas eu enquanto líder indígena eu acho ela a, o instituto em é incompetente para tratar dessas questões então no meu ponto de vista é mais ágil para nossos povos indígenas a, os órgãos os institutos pedir para a Vale resolver nosso problema Olha, coloque os indígenas na terra Olha, faça os pagamentos de todas as indenizações e... E dar o apoio, o suporte para que a gente se revitalize dentro de um território, para que a gente volte a ter novamente acesso à educação, para a gente ter acesso novamente e poder revitalizar nossos costumes, crenças, que estão se perdendo por essas situações. Então, eu acho que instituições elas não vão trazer nenhum benefício, até porque nós temos os doutores. Eu mesmo, eu sou pós-graduado e vou, e vou fazer mestrado agora. Será que eu, de, com crescido com os velhos, crescido com meus avós, com meus parentes lutando há 523 anos é, pelos territórios, pela vida, pela preservação, pela preservação de meus costumes, será que eu não sei o que eu preciso? Será que será que é preciso vir uma instituição de lá para cá dizer o que, é que eu preciso? Aí, nós, aí acaba o Estado nos colocando numa posição de incompetentes, acaba colocando nós numa posição de incapazes. E isso, para nós, enquanto povos indígenas, doutores em ancestralidades, é inadmissível. Então, eu quero agradecer e talvez peça desculpa por, por, pela minha fala, mas isso é uma fala de, de desabafo, né? porque eu, eu sou indígena e. Todo o meu povo que está aqui são meus irmãos e eu que saí da Bahia para vir apoiá-los aqui vem lá da Amazônia vem do Xingu do Acre porque aonde estiver o indígena precisando de ajuda nós vamos estar presente e vamos nós somos uma família e jamais nós vamos deixar nem o Estado nem o Governo Federal estadual municipal nos pisar a gente precisa do nosso direito, mas também a gente precisa ser respeitado e precisamos ser reconhecidos como pessoas capazes, inteligentes, que podemos podemos andar com nossos próprios passos. Nós não precisamos de ninguém falar por nós. Nós falamos por nós. E as instituições, os governos, IED, seja lá quem for, têm que acatar. Os nossos pedidos e não nós acatar o, o pedido do Estado. Essa, essa PL ela altera a Lei 6.1 de 73, então a gente precisa manter o que é nosso por direito dentro da Constituição. Então, muito obrigado a todos. Obrigada, Thierry. Importante fala. Marcela, depois eu vou passar aqui para o que o Cacique Sucupira quer complementar uma coisa. Boa tarde, pessoal. É, vou ser breve pelo avançar da hora. Meu nome é Marcela. Estou aqui em nome da vereadora Zelorença para quem trabalho. É, gostaria de saudar a deputada Bela e parabenizar pela iniciativa da audiência. Dizer que nós estamos juntos, nos somamos a essa luta de vocês. É, as pautas dos povos indígenas e, principalmente, o que foi tratado aqui hoje, o PL 490, os desmandos da vale no nosso estado, nos atravessam de diversas formas e, principalmente, porque o nosso